Data, the amount of data that we gather every day, and the insights that the data provides us growing exponentially at a no exaggeration. The market for science and related areas like AI is so important to have women in artificial intelligence in the area of data science and also in leadership roles. Be able to use data to solve issues and understand bigger problems. It will be women in these roles. Every individual brings their own perspective, and so we need to make sure the entire group is represented. The good news is there's so many jobs and many different ways to define their passion area and their skills in data science. I would like to say, what are the problems in the world that actually have to be changed? And, you know, can you individually, given all the amazing background that you've had so far and all the education that you've got so far, what are the new things that you can do to change the world towards that mission? And then think of the technology. If that is going to become completely data-driven over time, then you can't miss that opportunity. You have to join in and then have to say it. You're not looking at the data from all sorts of different angles. And you could introduce a lot of bias. So it's really, really important that we have around the table all genders, all races, all backgrounds. We can't ignore social structure problems. We can't just go in a corner and write some code and read math and then we're okay. That's the solution, right? We can't do that. We have to think about who is being affected by these algorithms. Welcome to WIN! When we first started this conference, we never would have imagined that we'd be sitting here today with over 200 regional events. We've got over 500 wisdom ambassadors worldwide. Many of them are women, but we've also got a lot of men. And these are people who are just passionate about inspiring others within their community. We're in over 60 countries. And year after year, we're blown away. Let's make this next decade the women in the data science decade. What I love about it is that growth is viral. That people will attend one event in one city, and then they'll want to bring it to their cohort or colleagues the next year. This type of industry can be done everywhere, so it should be accessible to everybody. And this is one of the reasons why I love that we are global. So we wanted to create opportunities for women to inspire, educate, and support women at many different times throughout the year. And one way that we decided we could do that was through a datathon every year, which is a predictive analytics challenge using real-world data. We have over 900 teams from 85 countries, and that's in every continent except Antarctica. When we started with in 2015, we had no idea this was going to be a global movement with tons of international events and a datathon and a podcast show and now outreach to middle school and high school. It's just been such a ride. Our latest endeavor is to work on some materials that we can hand off to teachers in schools around the world. This has provided a platform for literally hundreds of women, if not thousands of women, to have an opportunity to be heard. But the truth is, these are really simple experiments. But they had a profound impact because they empowered someone else to be able to do their job better or to be able to take that message. 5 years ago, when we were sitting around a coffee table thinking about what WITS could be, I never in my wildest dreams thought it would grow so far and so wide around the world in just 5 years. What I'm most excited about is the next 5 years, because I think this is really just the start. Olá pessoal, bom, a gente está começando agora o segundo dia do WITS Salvador. Queria dar boas-vindas para todos e a todos que estão aqui com a gente. Eu acho que está falhando. Bom, vocês estão me ouvindo bem? Oi. Oi, tudo bem?
Então, hoje a gente começou com a aula de conversa com a Gabriela Queiroz, foi super inspirador, foi ótimo. E hoje a gente vai ter um dia de muito conteúdo também. A gente vai ter uma palestra de 6 live talks, então a gente está aqui com várias mulheres para conversar. Vocês vão falar um pouco sobre as suas áreas de atuação das universidades. Se estiver falhando muito, agora eu vou tentar trocar, tá? Peraí. Só 2 Melhor sem nada, então. Então, vamos lá. Pronto. Eu estou num lugar neutro, então não é bem um estúdio, mas eu tentei montar aqui um quartinho aqui em casa e eu consegui ficar neutro, então não vai ter ruído. Espero que não tenha ruído. Pronto. Então, vamos lá. Olha essa aqui, assim. Então, a gente vai começar esse dia. Eu vou colocar aqui para vocês na tela, vou só compartilhar aqui tá? a nossa programação de hoje. Então, essa é a nossa programação de hoje. A gente começa com uma palestra da professora Daniela Claro, depois a gente tem 6 Lightning Talks. As Lightning Talks são, na verdade, as palestras mais rapidinhas. Então, a gente vai ter uma palestra, a gente vai fazer uma palestra de 5, 10 minutos. Entra, uma vai falar e sai, e no final a gente vai ter a discussão do vídeo. Lembrando que as perguntas, vocês podem fazer as perguntas no chat. Para a palestra, vocês podem fazer as perguntas de agora, para a palestra de novo também, e a gente vai fazer a discussão no final. Bom, voltando um pouquinho para o início, que eu saí aqui do meu roteiro completamente, porque por conta desse problema que eu fui, mas voltando, para quem não conhece a iniciativa WITS, a WITS é uma iniciativa que nasceu na Universidade de Stanford com o objetivo de inspirar, educar e apoiar mulheres na área de ciência de dados. Né? Pela primeira vez em Salvador, a gente tem um capítulo, né, uma regional da iniciativa, né, que é o Salvador. Eu sou Júnior, sou embaixadora do Salvador. Aqui no Brasil, a gente tem já várias regiões que tem o Salvador, inclusive hoje, quem está aqui me ajudando é a embaixadora do Recife, a Ana Cecília, e a gente está aqui sempre se ajudando as outras embaixadoras das outras regiões e tudo mais. Então, para a gente não se delongar muito. Oi? Vocês não estão ouvindo nada? Então vamos passar para a palestrante. Não entendi nada. Tá bom. Vamos passar para a palestrante, então, e aí a gente vê se
se a gente se dá certo, tá? Vamos lá, professora Daniela Clara. Olá. Muito obrigada, Diantino, pelo convite. Eu estou muito honrada em participar, em estar participando dessa iniciativa do ID Salvador, né? E eu fico muito lisonjeada e espero que, na verdade, a gente possa, que eu possa trazer um pouco de incentivo a essas mulheres da tecnologia, ou para as mulheres que ainda não estão na tecnologia, possam estar ingressando nessa área. Então, o que eu separei aqui para a gente trabalhar hoje, para a gente falar hoje, né, conversar um pouco com vocês nessa palestra, foi esses desafios, né, dessa área de extração da informação e falar um pouco aí do português até os sistemas multilinguais. Puxando um gancho da roda de conversa de ontem com a Gabriela, né, ela falou que ela fez um pouco da área acadêmica e depois o percurso dela seguiu para a área de empresa, né, de indústria, na IBM. Eu tive um percurso um pouco ao contrário, né, eu trabalhei primeiro na empresa e daí depois que eu segui a carreira acadêmica. Então, hoje a gente vai conversar aqui, essa palestra vai ser mais sobre esses resultados dessa área acadêmica e eu vou falar um pouquinho também desse percurso que foi traçado, né, no caso, na minha trajetória profissional, em relação a esses resultados que eu vou apresentar hoje aí para vocês. Então, de antemão, falar, né, das mulheres, da ciência de dados, é um desafio. E falar dessas mulheres da ciência de dados, eu falo dessas mulheres, no caso, na Universidade Federal da Bahia, né, que é a UFBA, onde eu trabalho. Então, puxando para a área da computação, essas mulheres, né, da computação, nós estamos alocados no Instituto de Matemática e Estatística, hoje, da UFBA, o Departamento de Ciência da Computação, e dentro do Instituto, de um modo geral, eu separei para a gente ter uma noção, né, e nós temos de 64 professores do Departamento de Matemática, 20 são mulheres, já do Departamento de Estatística, 14 são mulheres, e do nosso Departamento de Ciência da Computação, nós temos 8 mulheres pesquisadoras em ciência da computação, das quais eu tenho a honra de apresentá-las aqui para vocês, né? Então, essas pesquisadoras hoje trabalham de um modo geral, professoras, pesquisadoras, são as mulheres que compõem esse departamento da Universidade Federal da Bahia. Dentro, especificamente ainda, desse instituto, nós temos um trabalho das meninas digitais, né, que é um grupo da Regional Bahia que tem crescido muito e feito um trabalho muito interessante com o ensino, principalmente também com o ensino fundamental, com as pessoas que têm interesse em começar a aprender a programar, né? Então, tem vários cursos que elas oferecem e um dos dados que elas conseguiram obter foi essa análise, dada um pouco de 2016 ainda, mas uma análise dessa taxa de participação feminina, tanto na graduação quanto na pós-graduação. E nós observamos que temos entre 10% e 15% dos nossos cursos, nós temos 2 bacharelados em ciência da computação, um curso em licenciatura em computação, outro bacharelado em sistemas de informação, nessa média de 10% a 15% de meninas participando. E na pós-graduação esse número cresce um pouquinho, vai aí para casa, do 21% a 24%. Mais especificamente, entrando para o grupo de pesquisa Formas, né, nós temos 5 mulheres pesquisando e trabalhando com pesquisa. O grupo de pesquisa Formas é o Formalismos em Aplicações e Aplicações Semânticas, e nós pesquisamos justamente essa análise semântica. E o que é análise semântica? Análise semântica é você analisar
os dados de um ponto de vista do seu significado, tanto nas nuvens heterogêneas, quanto nas coisas, quanto nos documentos. Então, é você entender o significado das coisas. É você trabalhar com coisas como semáforos inteligentes, carros inteligentes, é você conseguir fazer essa análise em documentos, né? Então, não adianta eu falar, por exemplo, num texto, a gente está trabalhando com a língua portuguesa, mas é se você não entende o significado do que eu estou falando. Muitas pessoas aqui hoje, se eu falar vamos comer água, não vai compreender qual é o significado do que eu estou querendo falar com vamos comer água. Tudo bem, é dialetal, é um dialeto que está sendo utilizado, mas por mais que a gente esteja trabalhando com a língua portuguesa, nós temos uma característica que não houve uma compreensão, né, do que estou falando. Em relação às coisas também, a gente tem, por exemplo, se eu digo indivíduo porta 38, imediatamente é para vocês, pode ser uma análise de que 38 é uma arma, né, mas nós precisamos dar indícios ao computador para que ele também entenda que 38 é uma arma e possa fazer essa análise. Além da semântica, a gente também trabalha com a análise pragmática. A análise pragmática, ela fica acima da semântica no sentido de que permite que a gente entenda a intuição que você quer dar, baseado naquele contexto que você está inserido. Então, se você está inserido, por exemplo, num contexto laboratorial, e agora você quer um exame do COVID, você vai no laboratório para fazer um exame do COVID, tem um resultado, esse resultado vai ser dado em 48 horas, por exemplo, em 72 horas. Mas se você está numa emergência hospitalar e precisa de um resultado desse exame do COVID, ele vai ser dado de 6 a 12 horas, ou no máximo em 24 horas. Então, o contexto que você está inserido permeia essa análise pragmática para que você possa trabalhar com mais esse aspecto para que você possa adicionar nessa semântica. E idem para a língua portuguesa. Nós analisamos também essa parte pragmática, tanto a parte transitividade em textos da língua portuguesa, em documentos. E quem são, então, essas cinco mulheres, né, que estão pesquisando? É a professora Aline, aposentada também do nosso departamento, a professora Laís, eu mesma, a professora Débora Abdala e a professora Clarissa Xavier, né? E pesquisamos isso de um modo específico, através das ontologias, com taxonomias, que definimos que 38 é uma arma, com a recuperação da informação, com a parte de metamodelagem, ou seja, uma análise de um meta, uma descrição de um modelo, né, com a extração da informação daquele texto para ajudar na interpretação daquele texto, com interoperabilidade, métodos formais, por aí vai. Então, hoje o foco vai ser extração da informação, e aí eu aproveito para me apresentar. Então, eu sou professora associada do Departamento de Ciência da Computação da UFBA, fiz o doutorado pela Universidade de Angers, na França, o mestrado pela Universidade Federal de Santa Catarina. Sou membro dos dois programas de pós-graduação, estrito senso, que é o PGComp, que é o Programa de Ciência da Computação, e da Mecatrônica. Sou professora também da especialização em Ciência de Dados da UFBA, uma especialização que já teve a primeira turma e agora está caminhando para a segunda turma. E trabalho com pesquisa em processamento de linguagem natural, focado especificamente em extração da informação. Mais informações no Google, vocês conseguem já encontrar mais informações sobre todas essas características. Mas o que é, então, extração de informação? Então, extração da informação é a capacidade que a gente tem de extrair uma informação de uma maneira estruturada de um formato não estruturado. E o que mais tem hoje na internet é o formato não estruturado, que são os textos, que são os vídeos, que são as imagens, né, que foram popularizados através de todos os smarts que a gente tem hoje. Smart TV, smartphone, smartwatch, né, e por aí vai. E esses formatos textuais hoje representam mais de 80% dos dados das informações que estão armazenadas na internet. Para a gente trabalhar com a extração da informação, a gente
trabalha com duas técnicas, né? Uma que a gente chama de fechada e uma que a gente chama de aberta. Na fechada, a gente precisa definir previamente quais são as relações que nós queremos extrair daquele texto. Então, supondo que eu tenha um documento grande, que eu tenho cheio de sentenças na língua portuguesa, eu tenho uma relação específica, eu conheço bem o domínio, e daí eu vou definir, eu quero essa relação, localizado em. Então, eu vou obter as extrações que têm essa relação nas frases localizadas nesse documento. Eu quero outra relação específica, faz parte. Então, faz parte, eu vou obter todas as extrações que têm como relação faz parte. Né? Ou seja, eu tenho que previamente definir quais são os tipos de extração que eu quero obter daquele documento. Já a técnica de extração da informação aberta, a gente não define previamente quais são as relações que nós queremos extrair. Nós definimos simplesmente quais são as sentenças que nós vamos trabalhar. E isso é muito bom em relação ao web, porque a gente é independente de domínio. Então, a gente analisa a sentença e vai extrair triplas dessa sentença. Então, por exemplo, a sentença, a empresa XYZ está localizada em Salvador, eu extraio a tripla, a empresa XYZ está localizada em Salvador, né? Então, essa é a área que a gente trabalha com extração de informação aberta. Para isso, a gente tem técnicas de processamento de linguagem natural, que é uma área da inteligência artificial, que a gente chama delas de raso, profundo e aprendizado de máquina, com outras que a gente vai comentar aí mais para frente. Nessa parte do raso, significa a gente analisar as regras e tentar entender essas regras baseado se é substantivo, se é um verbo, ou seja, se é o que a gente chama do post-tagger, um analisador sintático, né? Na análise profunda, a gente analisa, faz uma análise da dependência dos termos que compõem uma sentença, né? E no aprendizado de máquina, a gente já utiliza redes neurais, características de aprendizado profundo, para poder fazer essas extrações. Especificamente, num panorama geral, a gente tem do inglês, praticamente, trabalhos, né, que vêm sendo desenvolvidos em todas essas áreas, começando pelo raso. Para o português, nós também começamos pelo raso, né, e desenvolvemos dois trabalhos, o Inferport IE, o Pragmático IE. E depois partimos para trabalhar com análise de dependência, que temos hoje um método que é mais utilizado, que é o DPT OIE. Depois seguimos para trabalhar com essa parte mais multilingue, multilingual, né? E hoje temos, nesse ano, esses dois trabalhos, o CROSS-IE, TAB-OIE, que eu vou falar mais adiante um pouquinho também dele. Esses todos desenvolvidos dentro do grupo de pesquisa Formas. Então, por exemplo, o que o DPT OIE faz? Como é que ele vai extrair? Então, dada a sentença, o dono da fazenda viajou para Salvador ontem, como eu tenho isso aqui embaixo, o que é isso aqui embaixo? Isso aqui é um analisador de dependência da sentença que eu dei. Então, com o analisador de dependência, eu consigo analisar as dependências, eu consigo analisar aqui a fazenda tem um determinante que tem uma preposição que está seguido pelo nome, né? Eu tenho que o determinante, que está determinando o nome dono, e, consequentemente, eu tenho um advérbio lá no final. Então, não preciso estar preocupado com sentenças curtas ou sentenças... Eu consigo também pegar e fazer, extrair triplas de sentenças longas, porque eu tenho essa dependência entre esses termos. E são, por exemplo, sentenças extraídas pelo DPT, o dono da fazenda viajou para Salvador, o dono viajou ontem, coisa lá no final. O dono da fazenda viajou para Salvador ontem. Então, eu consigo organizar melhor e trabalhar melhor com essas triplas, né? Então, por exemplo, no DPT a gente trabalha com conjunções coordenadas. Aí eu compro e vendo ouro. Aí eu consigo extrair uma relação. Eu compro ouro e eu vendo ouro, porque eu reconheço essa conjunção coordenada em relação a essa sentença que eu estou trabalhando. Então, eu consigo extrair mais coisas, eu consigo extrair a posto e transitividade. O diretor do hospital, Júlio, vendeu sua fazenda. Então, o diretor do hospital vendeu sua fazenda. O diretor do hospital é Júlio. Júlio vendeu sua fazenda. Né? Coisas que, para nós, seres humanos,
é muito fácil da gente ler e entender. E coisas que a gente precisa explicar para a máquina. Precisa dar subsídios para que a máquina também possa entender. E para que serve, então, tudo isso, né? Para que, que a gente quer extrair triplas, né? Então, a gente pode extrair triplas para várias aplicações. Uma delas é chatbots, né? Triplas, elas podem ser subsídios de ajudar a entender melhor a sentença que você, usuário, está colocando. E você pode, daí, pegar a sentença e mapear as triplas, mapear as relações com semântica e trabalhar que a viajou é também sinônimo de passear. E daí, substituindo e inferindo novas sentenças que vai ajudar a ter umas respostas melhores em relação aos chatbots, aos formulários online. A gente tem também essa parte de aplicações, e nessas aplicações a gente pode também ter a parte do fake news. Como é que funciona isso? As triplas vão ajudar a gente extrair a informação de textos fakes. E com isso a gente vai conseguir, numa forma organizada e estruturada, melhorar essa capacidade que a gente vai ter de interpretar para detectar se é fake ou se não é fake. O projeto Fake Check da USP está usando algumas características já do DPT para tentar melhorar essa extração das triplas, no sentido de que é tentar aprimorar, obtendo triplas melhores nesse sentido, para ajudar na detecção dessas fake news. Educacional, a geração de mapas conceituais através de triplas. Então, você tem, por exemplo, um texto, uma redação. E nessa redação, a extração de triplas das sentenças que compõem esse texto podem auxiliar na geração de mapas conceituais. Mapas conceituais na área médica são muitas vezes utilizados para correção dos textos clínicos, para ver se está tudo coerente. Então, nessas correções de textos, então, as triplas vão auxiliar nessa geração, no caso desses mapas conceituais. Então, vão permitir que a gente tenha uma melhor organização dessa informação que estava desestruturada, né? E quais são os desafios, né? Aqui eu coloquei vários desafios, inclusive discussões sobre o GPT-3, que é agora o que a gente mais está discutindo em relação à PLN, ao processamento de linguagem natural. Então, primeiro, em relação à língua inglesa, né? O que se tem questionado e que se tem posicionado muito é em relação a métodos explicáveis, né? Não adianta para nós termos 99% de uma acurácia se a gente não sabe explicar quais são as features, que sejam elas sintáticas, morfossintáticas, que estão determinando esses 99% de acurácia. É importante que a gente tenha a diferenciação dos glass box para os black box, né? Então, a gente tem, eu coloquei aqui esses três artigos que nós temos trabalhado muito com essa parte de Open Information Extraction, tanto na parte multilingual, quanto na parte do mapeamento, né, de estudos nessa área, para dar uma noção. Então, a gente precisa entender que características, por exemplo, o GPT-3, que tem sido agora, que foi lançado, é um modelo de linguagem. O que é um modelo de linguagem, né? Um modelo de linguagem é uma tarefa que permite a gente aprender a probabilidade de ocorrência de uma palavra baseada em exemplos de texto. Então, eles testaram com a Wikipedia toda, da OpenAI. Então, foram milhões de dólares para treinar. Milhões de dólares para treinar. Então, praticamente, três grandes empresas conseguem treinar, né? 175 bilhões de features, os parâmetros que estão sendo utilizados, né? É o maior modelo que nós temos hoje, né? Segundo dados que eu obtive, foi 4,6 milhões de dólares para treinar esse GPT com uma única instância. E tem 365 GPUs, né, years, baseado nesse único treino. E o que a gente agrega disso, né? Então, a gente agrega que, claro, tem a
PLN, a gente precisa ter características que também precisam ser explicáveis nesse sentido, né? Então, outras línguas, por exemplo, em português, os desafios são talvez um pouco anteriores a isso. Nós precisamos ter recursos. A gente não consegue hoje rodar uma rede neural para a português porque a gente não tem um corpora, um dataset anotado para que a gente possa treinar, né? Então, ferramentas, a gente tem trabalhado muito com essa parte de transferred learning para que a gente possa aprender com outras línguas e transferir. E também com métodos explicáveis. Se vocês tiverem interesse, tem esse último artigo nosso aí publicado que ainda vai ser apresentado na conferência agora, na ECAI, agora de 2020. Nas considerações finais, eu queria falar da importância desse consumo de energia e de nós, pesquisadores, estarmos atentos a modelos e hardwares eficientes, com cuidado para esse meio ambiente, porque esse desenvolvimento de algoritmos, né, do GPT-3, por exemplo, né, ele gasta pouca energia para gerar muitas páginas de texto, mas ele gasta muitas energia, muito gás carbônico, né? Então, nesse artigo que eu coloquei aqui, vocês podem observar que é para você treinar com uma rede neural nessa parte de desenvolvimento, né, com GPUs, eu estou falando de GPUs ainda, você tem 6 vezes a vida útil inteira de um carro, em termos de quantidade de gás carbônico que você está gastando, né? Então, é importante a gente ter esse consumo. Nós, mulheres, que nos preocupamos também muito com isso, é importante a gente ter em mente esse desenvolvimento de algoritmos. E aí eu trouxe algumas mulheres também da computação, só para pontuar, a Ada Lovelace, que foi quem desenvolveu o primeiro algoritmo em ciência da computação, a Mary Keller, linguagem BASIC, que depois foi logo substituída pelo Pascal, a Jameson Matt, que é a primeira linguagem computadorizada, ela auxiliou também no desenvolvimento do COBOL, a Grace Hopper, né, a fundadora do termo bug, debugging, que dizem as histórias que ela tirou um inseto e parou, a máquina passou a funcionar, por isso debugging, que auxiliou também no COBOL, o foco da Karen, né, na parte do inverso da frequência de documentos, que hoje é essencial para o Google, e essa mulher hoje, da ciência, está aqui entre nós, né, que essa mulher que já está mudando essas características em relação à ciência de dados e que já quer entrar nesse mundo de tecnologia, que já quer trabalhar com a ciência de dados, que já trabalha e quer se aprofundar, que essa mulher da computação que é você, né? E assim eu encerro, eu agradeço enormemente, né? Eu coloquei aqui um trecho da Clarice Lispector, né, mar calmo, nunca fez bom marinheiro, às vezes é preciso acontecer um furacão para você valorizar a brisa leve. Muito obrigada. Oi. Apareci, vocês conseguem me escutar agora? Conseguem? Ai, ótimo. Deixa eu dividir a tela aqui com você. Professora Daniela, muito obrigada pela palestra, fiquei muito feliz, muito contente, sou fã do trabalho da professora Daniela, fui aluna dela na especialização em ciência de dados aqui na UFBA, e aí quando a gente começou a planejar o evento, eu já chamei ela logo de cara, eu falei, a professora Daniela tem que estar, porque foi a única professora mulher que tem outras mulheres na organização da especialização, mas foi a única professora mulher que a gente teve, então eu falei, a professora Daniela tem que estar lá. E gostei muito, agradeço muito a sua presença aqui. Então, vamos para as perguntas, tem algumas perguntas no chat, se alguém tiver mais perguntas, gente, pode ir lançando, tá? Bom, eu achei uma aqui sobre gírias, como tratar gírias? Gírias tem em todas as regiões, como tratar isso? Ótima pergunta, que me permite falar um pouco de outro projeto que eu participo, que é o Atlas Linguístico do Brasil. O Atlas Linguístico, ele trata justamente esses dialetos, né? Por que que a gente fala tia e não titia? E por que tem outras regiões que falam titia? Por que tem gente que fala bergamota e não tangerina?
e por aí vai, né? É uma enormidade de quantidade de informação que nós, brasileiros, temos e que nós estamos, através desse Atlas Linguístico do Brasil, que é sediado na UFBA, é um projeto lindo, coordenado pelo Instituto de Letras, e que tem, através da professora Cira Mota, e ele permeia, né, essas características no sentido de permitir que a gente entenda esses dialetos, né? É a dialectologia que trabalha com essa linguagem. Né? Imagine no futuro, Bruno, você conversando num chatbot, que você falando, por exemplo, baianês, e ele respondendo em baianês, ou você falando como mineiro, e ele respondendo como mineiro, né? A gente, através do processamento de linguagem natural, espera que um dia nós consigamos chegar também nesse nível, né? E trabalhar, então, o pessoal de letras tem diversos trabalhos nessa linha, e nós temos incorporado, né? A gente tem um trabalho que começou até com um aluno através do Atlas Linguístico do Brasil, só para ver a vitalidade desses termos. Ou seja, os termos lá do Atlas continuam sendo falados? Será que surgiram termos novos que não foram mapeados pelo Atlas Linguístico do Brasil? Gírias, né? Ou dialetos novos, né? Porque a nossa língua, ela cresce demais, ela é muito bonita nesse sentido. Dá muito trabalho também de pesquisar. Eu acho que eu respondi. É, respondeu. É só porque eu estava tentando retornar aqui para a tela. É só procurar projeto Alib, A-L-I-B, né? alib.ufba.br, que você vai encontrar muita informação lá. Falando sobre como encontrar projetos, a Karen está perguntando, ela tem interesse no resultado da pesquisa e do projeto desenvolvido sobre as mulheres na computação, como tem acesso a ele? O projeto, deixa eu ver se eu entendi bem assim, a pergunta, né? É, esse projeto das meninas digitais, ou seria esse projeto das mulheres da computação, dos professores, das pesquisadoras? Se for das pesquisadoras, acho que as professoras, se você entra lá no site da UFBA, você vai ter todas as áreas de pesquisa, de todas as pesquisadoras que estão desenvolvendo e o que elas trabalham. Cada professora da UFBA trabalha com uma área diferente, né? Cá no Formas, a gente tem também as pesquisadoras, a gente tem uma pesquisa mais relacionada, ou seja, todo mundo que está ali no Formas trabalha mais com análise semântica, com essa análise pragmática. Mas também tem gente que trabalha mais com Twitter, que trabalha mais com rede social, tem gente que trabalha mais com a parte de lógica. Então, através do site da UFBA, através do site do Formas, você consegue ter acesso, e-mail, contato das professoras, tudo, e vendo, né, as áreas de trabalho que cada uma trabalha, para até vir desenvolver com a gente. Se tiver graduação ou se não tiver graduação, fazer a graduação conosco, ou fazer um mestrado, ou um doutorado, ou fazer uma especialização em ciência de dados conosco também, enfim. Sempre continuando. Eu agora, da área acadêmica, sempre, como ontem, numa pergunta lá para a Gabriela, né? Ah, o pesquisador, o professor nunca vai incentivar o aluno aí para a indústria, né? Eu vou incentivar você a vir fazer o mestrado. Vem fazer o doutorado. É verdade, mas é interessante porque eu acho até, inclusive, que a gente tentou fazer um pouco isso, já um pouco na conversa aqui, a gente tentou fazer um pouco, trazer um pouco, assim, de pessoas que estão na indústria e de pessoas que estão na academia, e, inclusive, eu acho importante a presença da professora Daniela aqui, inclusive, para mostrar, né, como a ciência de dados, ela está em todos os campos, né? Ela está na indústria e ela está na academia, e essa conexão das duas coisas é muito importante, né? Então, assim, tem o desenvolvimento que é acadêmico, tem a aplicação que é na indústria, e tem perfis diferentes de cientista de dados também, né? Então, o cientista de dados não está só lá na indústria, também não está só na academia, então está as duas coisas. E os dois precisam conversar, né? Então, assim, demais. Eu acho que essa conexão é extremamente importante. Demais, a gente precisa, a indústria e a academia, o que a gente quer também é resolver problemas, né, que sejam resolvidos
para a indústria e que a gente quer fazer o avanço dessas tecnologias para cada vez mais desenvolver esses problemas da indústria, né? O que seria hoje se a gente não tivesse, assim, uma comunicação online, como nós estamos tendo aqui agora, se não tivesse isso sido pensado lá muito atrás, né? Então, a parceria indústria-universidade, ela é muito importante. Ela é muito importante nesse sentido. Com certeza. Eu tô tentando caçar mais algumas perguntas, porque o pessoal tá comentando muito no chat e eu tô tentando caçar as perguntas. Tem uma pergunta do Elas nas Exatas, que é um projeto da Uneb, inclusive super parceiro nosso também. Como fica essa relação consumo de gás carbônico e produção de algoritmos? Então, esse artigo, ele foi publicado, se eu não me engano, foi na ACL desse ano passado, 2019. E ele fala justamente, seria interessante, Elas nas Exatas aí da Uneb, que você desse uma olhada nesse artigo, porque ele faz todo o processo de como ele mediu, como ele analisou, como ele mensurou, para ele dizer qual é essa correspondência em relação ao gás carbônico consumido e essa análise do algoritmo, né, e essa produção do algoritmo. Então, o que é que ele propõe? Ele propõe que, na verdade, quando você roda determinado algoritmo, esses algoritmos, o GPT-3, por exemplo, a depender da máquina, quer dizer, eles estão rodando já que não é nem GPU, né, eles estão levando, pelo que eu vi, né, essas análises, mais ou menos uma semana. Nós, por exemplo, nem temos condição de rodar isso, nem financeiramente, milhões de dólares para rodar um treino. Quer dizer, se der alguma coisa errada lá no seu parâmetro, você tem que rodar de novo, né? Então, fica meio inviável nesse sentido. Mas, e quanto isso está gastando? Quanto isso está gerando? Então, é importante que a gente analise, né? E veja que a gente precisa ter essa produção, né, de algoritmos. Normalmente, quando a gente produz algoritmos, o GPT, se vocês verem vídeos, né, você vai gerar os códigos em Python via PLN. Você escreve lá, eu quero dois botões, três botões que façam isso, que façam aquilo, e ele vai gerar seu código lá em Python, na linguagem que você disser, eu quero em Python, né? Mas, enfim, então... essa produção, né, desse algoritmo pode ser, nesse caso, mensurada em relação a quanto que a gente vai gastar, quanto que a gente vai consumir de máquina para processar esses treinos, né, para executar e rodar esses algoritmos. É só essa consciência que é importante, que eu acho que a gente tenha, que nós, mulheres, temos essa consciência bem exacerbada, né? Às vezes até um pouco demais, mas a gente... Tem que fomentar essa consciência, né, nas empresas, né, de analisar, de fazer análise. Você não faz um código que seja bonitinho, que seja organizado? Não é melhor, como a Gabriela disse ontem, deixar tudo no Git, que o Git deixa tudo organizado? Então, é uma tentativa já de você organizar as coisas que você está produzindo, né? A reprodutibilidade de experimentos é uma área que tem congressos que estão sendo lançados só sobre isso. Porque você executa um experimento e não consegue mais produzir. Quando você roda um experimento numa GPT da vida, para você reproduzir, são muitos milhões de dólares, né? Então, a gente precisa analisar isso, né? Até que ponto é isso mesmo que a gente quer? Eu não estou aqui para... Só estou aqui para instigar. Com certeza. Tem uma outra pergunta aqui da Patrícia Medina. Onde encontro material sobre contextual embedding em português? E tem muito material, né, sobre essas características aí de modelos de linguagem, essa parte de contextual. Tem várias universidades que também já lançaram os seus, né? Eu sei que a PUC do Rio Grande do Sul já lançou. Se não me engano, o NIUC já tem o seu também. Você pode daí dar uma olhada também nesses materiais que são disponibilizados por eles, né? Que foram modelos treinados já também por eles. O NIUC é bem forte também nessa área de processamento de linguagem natural. Acho que foi um dos primeiros centros que foi criado. PUC Rio Grande do Sul também tem uma forte equipe. URGS do Rio Grande do Sul também tem uma forte equipe que trabalha bastante com processamento de linguagem natural, né? E que tem sido hoje...
desafio, né, para que a gente que trabalha com essa parte, né, de processamento de linguagem natural. Vamos ver aqui se essa pergunta aqui faz sentido. Eu peguei ela aqui agora. Lê aqui comigo. Você pode usar o Word2Vec, é isso? É. Para fazer o embedding de frases em vetores e usar direto como features em algoritmos de machine learning? Ou isso não faz sentido? Assim, né, o que que a gente... O Word2Vec foi o revolucionador, né? Foi o divisor de águas aí em relação a esses modelos de linguagem, né? E daí, o que a gente pode trabalhar com essas características seria o que ele está falando, né, como features, né, de algoritmos de machine learning, seria trabalhar com essas características mais específicas desses vetores, né? Então, você pode fazer esse embed de frases, tem essa parte de frases, tem a parte de caracteres, né, que você também pode estar trabalhando, e você pode usar para algoritmos de machine learning. Agora, você vai usar esses modelos de linguagem, mas você precisa ver que tem que analisar quais são, é o tal do explainable, né? A explicação nesse sentido, como é que a gente pode trabalhar com essas explicabilidades desses modelos, né? Para que a gente possa entender melhor, né? Depois do Word2Vec já veio outros, né? E tem outros tantos que a gente já trabalha. Esses dois últimos artigos, Axel, que a gente trabalha, ele trabalha com dois modelos de linguagem que pode estar trabalhando, só que um a gente já trabalhou mais com essa parte de explainable, no sentido de tentar entender quais são as features, né? A gente tem um trabalho que foi desenvolvido por um linguista para trabalhar com três línguas, português, galego e espanhol. E nós pedimos para ele era da área de linguística, né? Nós pedimos para ele analisar quais eram as features que eram comuns a essas três línguas. Então, o trabalho dele foi focado nisso, nessas features. Qual era o nosso objetivo? Que agora a gente possa usar modelos de linguagem que sejam, que tenham explicáveis, para que a gente possa contrapor se as features que foram pensadas, né, que estão em livros sobre essa parte dessa análise linguística, são as mesmas que estão sendo obtidas, né, por esses grandes modelos de linguagens que trabalham com modelos, mas que são glass box, que são abertos, que a gente possa entender, porque senão a gente não entende o que ele está fazendo. Há uma grande interrogação para saber se de fato a gente precisa explicar esses modelos ou eles estão guardando tudo em memória. Será que eles estão mesmo adquirindo uma inteligência? Ou é uma memória bem grandona que eles têm e que estão conseguindo processar tudo baseado nessa memória? Não se sabe, porque a gente não consegue ver o que está lá dentro, como é que aconteceu as coisas. Então, isso é o grande questionamento que essa área de processamento de linguagem natural também se faz nesse sentido. Legal. E aí eu quero fazer uma última pergunta, que eu acho que pode ser... É da Beatriz, acho que é Nishi, não sei se fala assim. Professora, qual material você indicaria para quem quer começar a estudar NLP? Que massa. Você pode acessar no site da UFBA, no site do Formas tem o meu link, na minha página já tem disciplinas, a gente já deu disciplinas para graduação de PLN, né, de Natural Language Processing, processamento de linguagem natural, a gente já subimos para pós-graduação, disciplinas. Então, o que é que tem lá? Lá tem do início, de você fazendo um texto na mão e como é que você começa a extrair e a trabalhar com PLN na mão, com texto. Com texto com quatro sentenças. E a gente vai crescendo, crescendo, até que a gente chega em modelos probabilísticos com Markov, a gente trabalha com N-gramas, e aí a gente avança, né, nessa disciplina, no sentido de que a gente chega até essa parte de modelos, a parte de extração de informação aberta, essas coisas. Então, Beatriz, eu sugiro que você vá lá no site, acessa lá, e veja, tem os slides, está tudo disponível, tá? Veja os slides, e aí, a partir dos slides, você já começa a ver, ó, o que que é esse processamento de linguagem natural? Como
Como é que eu começo a trabalhar com o texto? O que eu quero fazer com esse texto? Aí a gente vai começar, vamos tokenizar, vamos separar o texto em pedacinhos. Aí, a depender da tarefa que você quer, você pode separar em pedacinhos, você pode não trabalhar com a sentença toda, trabalhar com palavras, você pode tirar as palavras e trabalhar com lemas, e você separa a palavra, por exemplo, em lemas e trabalha com pedacinhos de lema. Vai depender da tarefa que você vai querer utilizar do processamento de linguagem natural. E aí, a depender dessa tarefa, você vai definir qual é esse processamento que você vai dar. Por exemplo, para a nossa tarefa, hoje, em relação à língua portuguesa, o DPT está sendo um dos melhores extratores de triplas da língua portuguesa para ajudar em outras tarefas. Então, tem outras pessoas querendo utilizar o DPT para outras tarefas que não sejam... Não é uma tarefa fim, né? É uma tarefa que vai ter outro que a gente chama de downstream applications, que é outras aplicações que vão usufruir desse DPT. E nesse sentido, a gente pode... Você pode começar a trabalhar. E mais, você tendo interesse, pode vir para as reuniões. A gente tem hoje reunião de formas virtual, mas a gente normalmente tem presencial. E você pode se engajar no grupo, a gente sempre tem um trabalho para que seja desenvolvido. O que mais interessa para a gente é a motivação. Você está motivado, você quer aprender, então venha. Venha para a universidade, venha estudar, venha trabalhar com a gente nesse sentido, venha se aprofundar em alguma coisa que você teve interesse, venha conhecer um pouco melhor essa área. Vai ter vários seminários que a gente tem dado. O nosso departamento tem feito várias lives, todas as terças-feiras, todas as quintas-feiras, às 17 horas, no live no Instagram do DCC. Hoje teve live de IA forte, inteligência artificial, forte ou fraca. Tem muitas lives sobre temas de inteligência artificial, vários temas que os professores têm abordado. Então, venha para o nosso departamento. É isso aí. E eu vou finalizando, inclusive, vários elogios, professora. Parabéns, maravilhosa, perfeita e tudo mais. Eu achei maravilhoso também, porque... Opa, tá ótimo. E eu achei maravilhoso também, porque a coisa da NLP, né, é fantástico, porque mostra também a dimensão da ciência de dados mesmo, que a gente pensa que a ciência de dados não tem a coisa do número, não que não seja matemática, né, mas é texto também, então trabalha com... Então você vai... ter texto, e aí você... E é um trabalho muito interdisciplinar também, né? Porque você trabalha muito. Com linguistas, trabalha com pessoas da comunicação, eu estou trabalhando num projeto com a professora agora, com estatística, da computação, então todo mundo junto, trabalhando. Então, eu acho que é fantástico. Então, é isso. A gente vai finalizar, então, agora com a professora Daniela, e vamos continuar com as novas palestras. Muito obrigada, Daniela. Muito obrigada, muito obrigada. Um abraço a todos. Boa noite. Então, agora a gente vai continuar o nosso dia, né, de palestra e Lightning Talks, e agora a gente vai começar as Lightning Talks. As Lightning Talks, como vocês sabem, são mais curtinhas, e a discussão não vai ser uma por uma, a gente vai fazer a discussão no final de todas. Aí vocês vão fazendo as perguntas aí, as perguntas que vocês forem fazendo, vocês fazem, assim, pergunta para, por exemplo, agora vai entrar a Juliana Escudilho. Aí vocês fazem pergunta para a Juliana Escudilho, porque senão depois eu não vou conseguir identificar exatamente para quem foi a pergunta. E se você fizer uma pergunta específica para uma pessoa, se for uma pergunta geral, tudo bem, tá? Então, eu peço que vocês já vão fazendo as perguntas no chat e eu vou chamar agora a Juliana. E aí, oi, Juliana, tudo bom? Bem? Boa noite. Tá me ouvindo? Uhum. Eu tô ouvindo bem. Todo mundo tá ouvindo bem? Tá ouvindo bem? Senão eu aumento mais o microfone. Eu acho que está dando para ouvir. Está dando. Bom, eu vou deixar aqui com você. A Juliana vai falar, então, sobre como prevenir o churn com o machine learning. Então, vamos lá. Vou deixar. Bom, eu vou lá para a minha tela, então, que o tempo é curto. Bom, como a Juliana me falou, eu sou a Juliana Escudilho. Eu não vou falar um pouco, fiz doutorado na USP, eu sou estatística de formação. Fiz meu doutorado na USP também em estatística. E eu abri uma empresa no final do ano passado, a Fly Inteligência Artificial. Então, se vocês não me seguem lá no Instagram, já começa a seguir. Lá tem bastante conteúdo sobre inteligência artificial e ciência de dados.
E hoje eu vim falar um pouquinho sobre como prevenir o churn com machine learning. Bom, quando eu coloquei isso lá na página, a primeira coisa que surgiu lá foi o que era o churn. Bom, o churn nada mais é do que o cancelamento, a desistência de clientes por algum motivo numa empresa, na sua loja. E as empresas que têm mais esses problemas são as empresas que têm produtos por assinatura, por exemplo, a Netflix. Então, você faz lá uma assinatura e você pode cancelar a qualquer momento. Quando você cancela, você deu um churn para a empresa. E é necessário você estar controlando, uma boa gestão da sua empresa, estar controlando esse churn. Porque não pode, você não pode perder muitos clientes num mês, senão seu faturamento cai. E se você está perdendo muito cliente, provavelmente a sua empresa está com um problema. Ou na entrega do produto, ou no pós-compra, que a gente fala no atendimento ao cliente. Tem algum problema que você tem que identificar. E aí que entra a ciência de dados. Bom, aqui eu coloquei uma definição básica sobre o que é o churn. Então, é a perda de clientes por algum motivo. E geralmente, todas as empresas colocam um indicador lá que se chama taxa de churn. O que seria essa taxa de churn? Bom, é o número de clientes que cancelaram o serviço num certo período, por exemplo, naquele mês, e o número total de clientes que você tinha no começo do mês. Então, no começo do mês, você tinha 10 mil clientes, e no final do mês, você caiu para 5 mil, você perdeu aí um X de clientes. Aqui eu coloco uma frase que eu vi essa semana lá no Instagram sobre a Luiza Helena Trajano, uma reportagem dela. Ela falando que ela fica preocupada é com os clientes que param de comprar e não reclamam. Os que reclamam são ótimos, pois estão contribuindo para melhorar o seu atendimento. Ou seja, aqueles clientes que vão lá nas redes sociais fazer uma reclamação, você tem informações sobre eles. E quando você tem informações, dados que a gente chama, você consegue identificar problemas da sua empresa. Bom, então, qual que seria o objetivo, então, dessa palestra que eu vou dar aqui? Essa mini palestra, né? O primeiro seria identificar o perfil de clientes que cancelaram o contrato. Então, você tem lá, na hora que você fez um cadastro seu lá no Netflix, você colocou o seu nome, provavelmente a sua idade, ele tem algumas informações. Então, quando você cancela, eu preciso entender quais são os tipos de clientes que estão cancelando. Será que tem algum padrão por trás dele? E também é importante eu conseguir estimar quais são os clientes que estão em risco de churn. Por quê? Se eu consigo estimar esses clientes em risco, eu vou conseguir tomar medidas preventivas para não estar acontecendo o churn, esse cancelamento. Por exemplo, quantos de vocês já ligaram para cancelar o seu plano de internet ou seu celular? E a pessoa vai lá e te oferece uma promoção e você fica tão tentado que você não cancela o seu plano e continua com o plano porque ele te ofereceu uma boa promoção. Bom, então isso é tomar medidas preventivas. Ele está tentando evitar que você dê o churn. E com machine learning, a gente consegue identificar esses tipos de clientes. Bom, aqui eu coloco outra frase do Bill Gates, que ele fala que seus clientes mais insatisfeitos são sua maior fonte de aprendizado. Ou seja, é aqueles clientes que não estão satisfeitos com a sua empresa que você vai conseguir aprender, vai conseguir melhorar o seu produto. Então, é muito importante você estar analisando isso. E é aí que entra a ciência de dados e machine learning. Com análise de dados, eu vou conseguir identificar o problema. Como a professora Daniela falou, se você acompanhar as redes sociais, você vai conseguir identificar o que os clientes estão falando do seu produto, fazendo o processamento natural de linguagem. De linguagem natural. E com machine learning, você também consegue utilizar modelos que a gente chama de modelos supervisionados, que eu vou falar um pouquinho, para tentar estimar esses clientes, ou seja, a probabilidade desses clientes deixarem sua empresa. Clientes que tiverem uma alta probabilidade, eles têm maior chance e risco de estar cancelando um serviço. E é neles que você vai focar a sua atenção. Bom, mas o que é esse machine learning aí que eu estou falando toda hora? Bom, machine learning também é conhecido como aprendizado de máquina. Eu gosto muito dessa definição do Mitchell, que é de 97, que ele fala, pode-se dizer que um programa de computador aprende a partir de uma experiência E com respeito a uma classe de tarefas T
com a medida de desempenho P, se o seu desempenho P na tarefa T melhora com a experiência E. Eu sei que fica um pouco confuso, mas nada, o que ele está querendo dizer? Quanto mais informações você dá para a máquina e ela consegue aprender, melhorar o seu desempenho, você está fazendo, então, um aprendizado de máquina. Para você contextualizar, eu vou, pensa numa criança quando está aprendendo a falar. No começo, ela fala poucas palavras, papai, água, porque é as palavras mais simples e as palavras que ela ouve direto. Mamãe, papai, comer, papá. Então, essas palavras para ela é comum. Conforme ela vai passando o tempo, ela vai aprendendo mais palavras e vai melhorando o seu aprendizado. Até que uma hora ela consegue falar. E isso vai nossa vida inteira ali. Quanto mais a gente lê, mais a gente vai aprendendo. Exatamente isso que é o aprendizado de máquina. Quanto mais informações, mais dados você passa para a máquina, ele mais ele vai aprender. Bom, existem vários tipos de aprendizado de máquina. E aqui eu vou estar falando do aprendizado supervisionado. O que é o aprendizado supervisionado? É aquele que eu tenho que dar informações. E eu tenho dois tipos. Que tipo de informações? Eu tenho que falar para ele, esse é meu cliente que deixou, que cancelou o meu serviço. E esse é o cliente que ainda está no meu serviço. Então, eu estou passando essa informação. Por isso que chama supervisionado. Ele tem dois tipos. O de regressão, onde a minha variável de interesse é uma variável numérica. E eu quero estimar essa curva que fica mais próxima desses pontos. Porque esses pontos são as observações de meu interesse. Por exemplo, eu quero estimar o salário dos brasileiros. Então, aí eu tenho uma regressão. Quando eu tenho uma classificação, aprendizado supervisionado para classificação, a minha variável resposta é categorias, que é o nosso caso aqui. Meu cliente cancelou ou não o serviço? É sim ou não a minha variável? E eu quero o quê? Eu quero encontrar uma função, que seria essas linhas aqui, para separar as minhas classes. Por exemplo, essa luz, as minhas estrelas aqui e meus triângulos. Eu quero encontrar, então, essa linha que separa essa minha região. Bom, a ideia do aprendizado supervisionado é você fornecer dados. Sem dados, você não tem um aprendizado de máquinas. Aqui estão as variáveis, ou features, né? Como o pessoal da computação fala. Você vai construir o seu modelo. O que esse modelo vai gerar para você? É uma função. Se você lembrar lá do seu ensino médio, essa funçãozinha lá de f de x lá que a gente calculava. Você dá o x e ele vai te retornar o y. Então, é isso que o meu modelo de machine learning lá, meus algoritmos de machine learning vai construir. Bom, mas para que ele está construindo isso? Eu quero tentar estimar novas observações. Então, a partir dessa função, quando eu tiver novos dados, por exemplo, a minha idade, o meu salário, eu vou conseguir aplicar nessa função e tentar prever qual é o risco de eu cancelar ou não um contrato. Então, essa é a ideia dos modelos, dos modelos de machine learning. É você tentar criar uma função que você consiga estimar esse Y a partir de novas variáveis. Então, você entra com novas informações e eu quero prever essa label que a gente chama aqui, que são as categorias, que no nosso caso vai ser sim ou não. Eu trouxe aqui um modelinho mais básico, só para a gente discutir, porque eu vi ontem lá que o pessoal estava perguntando como começar, então eu não quis aprofundar. Amanhã eu vou estar dando um mini curso, vai ser um pouquinho mais extenso, lá eu vou conseguir falar de outros tipos de modelo, lá na UNEB também, que é um congresso que vai estar acontecendo na parte da tarde. Então, se vocês quiserem lá, pode fazer a inscrição. Lá a gente vai estar vendo um pouquinho mais a fundo. Aqui eu trouxe um modelinho mais básico, mas nem por isso ele não é o mais... Ele também tem um bom poder computacional, de performance, né? Ele consegue prever bastante. Que é o KNN. Qual que é a ideia do KNN? É o dos vizinhos mais próximos, K-Near Neighbors. Que é, diga com quem andas e eu te direi quem és. É aquela ideia de você olhar as características dos seus semelhantes que estão à sua volta.
percebi que o meu mouse não aparece aqui na tela, então eu fico passando. Bom, qual que é a ideia aqui, ó? Se a gente vê, eu quero classificar, por exemplo, esse ponto vermelho. Se eu pegar os três pontos mais próximos, eu pegaria e classificaria esse daqui como sendo um triângulo. Agora, se eu falar que meus três pontos mais próximos que eu vou pegar vai ser igual a 5, então aqui, ó, a 5, eu estaria classificando ele como, então, amarelo. Então, essa é a ideia dos KNN. É você tentar classificar os seus vizinhos, o seu ponto novo, a sua nova observação, a partir dos vizinhos que estão mais próximo deles. Bom, eu sempre exemplifico assim, por exemplo, quando você vai para uma festa, imagine que você está indo para um congresso, e de um lado tem médicos e o outro tem advogados. Daí a pessoa chega na festa e vai direto para o grupo de advogados. Você diria que aquela pessoa é um advogado ou era um médico? Provavelmente era um advogado, porque ela foi para aquele grupo de advogados. Então, você vai supor que aquela pessoa é advogada, só por causa desse comportamento dela. E a ideia do KNN aqui também é mais ou menos essa. Eu vou olhar os meus vizinhos, aquelas observações que estão mais próximas, e tentar classificar elas. Bom, eu vou mostrar lá no meu notebook o que eu fiz rapidinho, só para vocês terem uma noção como é que faz uma aplicação. Pronto, foi. Bom, como eu sempre falo lá, a gente definiu então um problema, que é identificar os clientes que estão em churn, com risco de churn. Eu quero tentar identificar eles. Para isso, eu vou precisar de informações. Aqui eu peguei informações lá do site do Kaggle, que é sobre clientes de uma agência bancária. Lá a gente tinha algumas variáveis, eu deixei também no meu HIT. Mas se vocês colocarem lá churn, modeling, ele vai aparecer, o dataset também lá. Eu não vou rodar aqui para não perder tempo, tá? Aqui eu importei o Pandas, que é a biblioteca para a gente fazer manipulações dos dados no Python. Esse dfpd.read é para ler essa URL que eu coloquei aqui em cima, para trazer, então, lá do meu HIT, trazer o meu conjunto de dados. E aqui eu estou pedindo para mostrar apenas as 10 primeiras informações do meu dataset. Bom, esse é o meu conjunto de dados que eu tenho para analisar. Deixa eu vir para cá. Bom, aqui eu tenho o sobrenome da pessoa. Aqui o risco, o credit score, que é o crédito score dela, que seria a pontuação de crédito dela, quanto aquela pessoa, quando você vai pedir um empréstimo bancário. Se você tem uma pontuação alta, um score alto, você vai receber o crédito. Se você tiver um score baixo, você não recebe esse crédito do banco, por exemplo. Aqui é a nacionalidade dessa pessoa, o gênero, a idade. Esse tenure é sobre a estabilidade do emprego dela. Então, por exemplo, uma pessoa é funcionária pública, ela não corre risco de ser mandada embora. É muito difícil ela ser mandada embora, né? Só se ela cometer uma falta muito grave. Então, ela vai ter um alto índice de tenure. Esse balance aqui é o salário estimado da pessoa. É o quanto ele tem na conta bancária dele. Aqui é o número de produtos. Quando você tem lá o banco, você pode ter vários tipos de produto. Cartão de crédito, eu posso ter poupança, eu posso ter ações, eu posso comprar fundos nessa agência. Então, aqui seria o número de produtos. Aqui, se você tem cartão de crédito ou não, se você é um membro ativo, ou seja, se você fez transações, faz transações direto nessa agência bancária, seu salário estimado, e aqui a nossa variável resposta, que seria se o cliente saiu ou não da minha agência bancária. Análise de perfil, eu não vou estar fazendo por falta de tempo, tá? Mas amanhã no mini curso eu vou fazer completo esse análise. Aqui eu deixei, se vocês quiserem também, eu vou colocar lá no meu HIT, depois esse notebook para vocês pegarem. Aqui eu descrevo direitinho cada variável. E aqui esse comando, em Python aqui, é para descrever o meu conjunto de dados.
Aqui ele me dá a contagem, a média, dizia o padrão, o mínimo, primeiro quantil, a mediana, o terceiro quantil e o máximo. Bom, aqui a gente pode ver que a média de clientes dessa agência bancária é de 38 anos, com um máximo de 92 anos. A estabilidade é 5, o índice de estabilidade de emprego das pessoas. Aqui a média de quanto a pessoa tem na conta corrente dela, por exemplo, seria de 76 mil. E o salário estimado da pessoa aí mensal, provavelmente é anual aqui, 100 mil, é anual. Bom, e aqui essa pessoa tem cartão de crédito ou não? E a nossa variável de interesse. Bom, apesar de ser uma variável categórica 0,1, aqui a gente consegue ver que tem 20%. A 20% porque como é 0,1, então eu vou ter a proporção de uns na minha amostra de dados. Então aqui você percebe que eu tenho 20% de clientes que deixaram a minha agência bancária, ou seja, deram churn. Então eu tenho um alto índice de clientes que deram churn e eu também tenho uma amostra desbalanceada, tá? Ou seja, eu tenho mais zeros do que um. Eu tenho mais clientes que estão na minha agência do que clientes que deixaram. E isso geralmente acontece para tudo, tá? Porque se você sua empresa está funcionando, você não vai perder muitos clientes. Então, você sempre vai ter uma amostra desbalanceada. E você precisa de técnicas específicas para isso. O KNN, ele não é uma técnica boa para pegar esse desbalanceamento. A gente vai ver que ele tem problema. Mas ele era o mais simples para eu estar mostrando aqui. Bom, aqui eu fiz um pré-processamento, eu eliminei as colunas que eu não estava utilizando, identifiquei os dados faltantes, eu já peguei um conjunto de dados que não tinha dados faltantes. É importante você estar separando a variável resposta da sua variável dependente. Por quê? A minha variável independente, né, que é minhas covariáveis, porque eu vou fazer um pré-processamento nas minhas covariáveis. Então, para não correr o risco de também mudar a minha variável resposta, eu vou separar ela. Aqui eu separei também as minhas variáveis contínuas e variáveis categóricas. Pelo mesmo motivo, são pré-processamentos diferentes que eu tenho que fazer para entrar nos modelos de machine learning. Para as variáveis categóricas, como eu tinha aqui, ó, por exemplo, gender, era feminino e masculino, eu tenho que transformar tudo em 0 e 1. O KNN, ele é um modelo que trabalha com distância, ou seja, aquela proximidade. Como é que eu vou calcular essa proximidade? Através de distância. Então, eu não posso ter variáveis textuais, eu tenho que transformar tudo em 0, 1, ou 1, 2, 3, numérica, porque ele vai calcular uma distância. Então, nas categóricas, eu vou fazer isso. Quando eu tenho só duas variáveis, duas categorias, como feminina e masculina, eu vou transformar em 0 e 1. Na geográfica aqui, que eu tenho França, Espanha e Alemanha, eu vou transformar em variáveis dummy. Ou seja, eu vou transformar em 3 subvariáveis. Onde for a França, eu vou colocar 1. Se não, eu vou colocar 0. Igual ficou aqui, ó. Eu peguei essa função getDummy. E a gente pode ver aqui, ó, que agora eu tenho 3 subvariáveis, ao invés de só uma geografia. Eu tenho a França, onde era a França, então vai ser 1, se não, 0. A Alemanha, a mesma coisa, onde se não é... A Alemanha é 0, aqui nessa observação era uma pessoa da Alemanha, então recebe 1. Isso é danificar as variáveis, tá? Eu estou transformando em variáveis dummies. E nas variáveis numéricas, como eu estou tratando de distância, se eu tenho variáveis com diferentes escalas, eu preciso deixar elas na mesma escala para não estar influenciando na hora do cálculo do meu algoritmo. E as variáveis que têm alta variabilidade é simplesmente ser influentes no meu modelo por essa alta variabilidade. Então, para não acontecer isso, eu usei aqui que a gente chama de padronização, que é você pegar o seu valor, tirar do seu valor mínimo e dividir pelo valor máximo menos o mínimo. Pronto, agora eu fiz todo o meu pré-processamento, agora eu vou para o modelo. No modelo,
como eu falei lá, eu preciso analisar como meu modelo está analisando as variáveis novas, que é o meu interesse. Então, eu vou utilizar uma parte dos meus dados. Esse daqui eu peguei o mais simples também, que é a validação rollout, que a gente chama. Uma parte dos meus dados eu vou treinar para criar aquela funçãozinha matemática. E a outra parte eu vou testar para ver como ele está performando nessas novas observações. Que é aquele negócio, quando uma criança está aprendendo a matemática, se você ficar falando para ela, quanto é 2 mais 2 é igual a 4, você sempre dá esse exemplo, você não está sabendo se ela aprendeu ou se ela simplesmente está copiando o seu... o resultado que você, ela memorizou aquele resultado. Então, para ver se ela tá, realmente aprendeu o que, que é uma soma matemática, você dá novas, as novas contas, novos números, faz 3 mais 2, 5 mais 5. Se ela acertar, quer dizer que ela realmente aprendeu a fazer uma soma. Agora, se você sempre ficar no mesmo exemplo, você não tem noção se ela realmente aprendeu. E é a mesma coisa aqui na máquina. Bom, então aqui, ó, eu separei em teste e treinamento para fazer essa divisão. Onde no treino, a minha parte do meu treino aqui, eu vou treinar o meu KNN. E na outra parte eu vou testar. Bom, deixei aqui a figurinha para vocês. A parte do ajuste do bandeira é a coisa mais simples aqui no Python. Simplesmente você tem que importar a biblioteca, que no caso é a biblioteca do KNN. Esse aqui é o meu classificador, que eu estou trabalhando com classificação, né, modelo de classificação 0 e 1. Então, aqui eu vou ajustar o meu modelo. Estou ajustando knn.fit. Na onde? Nos meus dados de treino. Onde meu x, eu tenho que falar para ele o que, que é o x e o que, que é minha variável resposta. Por isso que é o supervisionado. Eu tenho que falar para ele, olha, essa aqui é a minha informação. E eu vou utilizar, então, essa funçãozinha que eu estou treinando, que eu treinei para identificar novas observações. Que eu faço isso com a função predict. Bom, agora eu fiz a previsão, eu tenho que analisar como é que o meu modelo se comportou. Para isso, eu monto a matriz de confusão. Bom, a gente, quem me segue lá no Instagram, lá na página da Fly, a gente fez um post faz pouco tempo explicando essas medidas. Nada mais é que aqui os valores... Nas colunas eu tenho os valores previstos pelo meu modelo, se ele é 0 ou se é 1, e aqui é meus valores real. O que a gente já percebe aqui de cara? Ele está errando bastante. O que era para ele classificar como 1, meu modelo está classificando como 0. Bom, essa parte, assim, o KNN, como eu falei, ele é influenciado pelos casos mais próximos, né? Eu não vou falar, mas a ideia é você achar o melhor K. O melhor K para mim foi igual a 17. E aqui eu trago outras métricas de validação. O que, que seria o quê? Aqui eu tenho o meu F1 score. E aqui eu tenho minha acurácia. Olha a diferença do meu F1 score para minha classe 1 e a minha acurácia. Porque eu tenho a amostra desbalanceada. A acurácia ela vai me trazer o quanto meu modelo está acertando. Aqui eu tenho 83%. E na classe 1 eu tenho 43%. Então, como eu posso ver, esse modelo não está bom para prever o que é uma variável de interesse. Bom, e aqui é a funçãozinha para prever a probabilidade, porque é isso que eu tenho interesse. Aqueles clientes meus que têm alta probabilidade é aqueles clientes que estão em risco de churn, que é aquele cliente que eu vou pegar igual essa aqui, observação 2, 88% para dar churn. Então, é esses clientes que eu vou pegar e tentar evitar esse churn, ligar para ele, oferecer promoções. Bom, gente, eu não vou me estender mais, porque eu já passei do horário, desculpa. Mas era isso que eu queria falar, foi um pouco corrido. Se vocês quiserem ver um pouquinho essa apresentação mais calma, amanhã eu vou estar dando esse curso à tarde lá na UMEB, bem calminho, fazendo. Mas eu quis mostrar aqui como é que você pode utilizar os algoritmos de machine learning e ciência de dados, análise de dados, para você estar tomando decisões em seu negócio. Só para completar, eu queria falar que o modelo mais ideal aqui que eu cheguei foi o XGBoost, junto com o Random Forest, eu fiz um ensemble desse modelo, uma combinação, e eu cheguei numa previsão de 89% com esses modelos, que foi bem melhor do que eu cheguei com o KNN. Bom, era isso, gente, desculpe aí a correria. E agora eu vou... Bom, quem é aqui agora? É a Cristiane, né?
Bom, eu vou passar para a Cristiane. Qualquer dúvida, vocês podem mandar também no e-mail. E é isso. Bom, desculpa aí, Cris, por ter passado aí um pouco. Nada, tranquilo. Boa noite. Boa noite. Pronto, eu vou começar aqui. Primeiro, vou me apresentar rapidamente. Eu sou Cristiane Rebouças. Essa é a Lara, que vai participar aqui do início. Eu sou Head of Sales da Zygon. A gente atua em toda a cadeia de EdTech. E hoje eu estou aqui justamente para poder falar sobre o uso do Data Driven na publicidade digital, tá? Eu vou compartilhar minha tela e aí vou correr aqui esses minutinhos, tá bom? Juliana, algumas pessoas estão pedindo para você colocar o link do mini curso que você vai dar amanhã. Coloco. Tá? Lá na minha página também tá. Tranquilo. Ana, você, por favor, começa a apresentação aí, a tela. Eu não estou vendo se você já está compartilhando a tela. Sim? Então, pronto. Vou começar aqui a minha apresentação. A gente está aqui hoje para poder conversar sobre o uso, né, dos dados na publicidade digital. Quando a gente começa a falar de dados, muito se fala, né, que os dados, muito se falava que os dados são o novo petróleo, e agora já se fala, inclusive, que os dados são o novo oxigênio. No caso da economia digital, eles são mesmo, especialmente nesse momento de pandemia. O que a gente está vendo? Que são gerados milhões de terabytes, e essa quantidade de dados, elas só aumentam diariamente, mas de forma inversamente proporcional, menos de 0,5%, de fato, são regularmente analisados e aplicados. Então, antes, se a gente tinha uma quantidade absurda de clientes e de anunciantes e de negócios, e até quando você fala de dados em saúde, que você não tinha acesso, você não sabia exatamente, você estava no escuro, hoje você está no lado oposto, você tem a quantidade gigantesca e a dificuldade é justamente para poder analisar e para que esses dados eles tenham sentido e uso real. E na publicidade isso faz toda a diferença, né? A gente viu que a pandemia impulsionou e trouxe essa corrida pela digitalização, seja de quem ainda estava engatinhando, ou seja, por exemplo, como shopping centers, onde a maioria deles no Brasil não tinha um marketplace estruturado. Então, no início da pandemia, se pensava, nossa, vai ser rápido, daqui a pouco vai estar tudo funcionando, só que foi demorando, e aí acabou impulsionando / empurrando, né? Esses negócios para fazer essa digitalização. Só que aí é que a gente volta a falar dos dados, porque o que é que muitas vezes esse anunciante pensa? Ah, então agora eu já entrei no mundo digital, eu já posso começar a trabalhar, meu negócio vai vender bastante, vai bombar, mas assim, ele não consegue entender essa relação com o consumidor, ele não consegue entender a necessidade de fazer essa publicidade amigável, de fazer essa publicidade relevante, né? Aí eu queria dividir com vocês essa cena aqui, né? Quando a gente fala, ah, eu quero um anúncio, os anúncios podem ser desejados? Podem, se eles forem realmente relevantes, se eles trouxerem a mensagem certa para a pessoa certa, na hora certa, eles podem e devem ser relevantes. É disso que se trata, usar os dados na publicidade digital. Essa é minha filha, como vocês viram aqui no início, né? Ela está assistindo o YouTube, e aí um dia, na tentativa de eu explicar para ela o que é que eu fazia, eu falei para ela sobre os dados, sobre as propagandas que ela vê no YouTube, e ela ficou chocada, assim, nossa mãe, então você coloca aquela propaganda que me atrapalha de ver meu desenho? Eu falei, não, filha, a gente não faz isso, a gente coloca a propaganda que você gosta, do brinquedo que você gosta, do cantor que você gosta. Aí ela me disse, não, mas quase isso não parece o que eu gosto, vocês precisam trabalhar melhor. E aí é só um exemplo para vocês, que está falando com esse novo consumidor, e é ele que vai ditar cada vez mais essas regras dessa publicidade, dessa forma, desse uso, da forma como ele se relaciona com essa propaganda. E é por isso que é importante a gente cuidar bem desses dados, né? E aí, o que eu vou me concentrar e falar aqui com vocês é justamente dos dados proprietários. Eu coloquei aí o first party, o second party, o third party, e aí, começando de trás para frente, né?
quando a gente fala de third party, quando se começou a digitalização, comprar dados de terceiros, se pensou que era a maior maravilha do mundo, né? Eu estou começando agora, então eu compro um dado da Serasa Experian, ou então eu compro um dado de um cartão Black, se meu negócio for muito para a classe A, e, enfim, resolve a minha vida. Ou então eu tenho um negócio de academia e eu tenho um amigo que tem uma loja de suplementos e aí a gente troca dados, já que os nossos negócios são complementares, não concorrentes. Mas só que se percebeu, assim, o óbvio, né? Porque os meus dados, né? Porque o first party, porque os meus dados são tão importantes. Eles são tão importantes porque eles são meus, né? São do público que se relacionou comigo no meu site ou no meu aplicativo, fez compra comigo, faz parte do meu programa de relacionamento, está dentro do meu CRM que eu faço um onboard. Então, nada mais seguro e nada mais assertivo do que eu cuidar dessa minha base de dados e conseguir me relacionar, conseguir reter esse cliente, conseguir fazer um upsell, em vez de me preocupar em ampliar essa base de qualquer forma. É claro que toda essa corrida pelo first party, além da necessidade de ter uma base proprietária realmente relevante, veio aí na esteira duas coisas. Exemplos como esse aqui, da Netflix, porque na hora que a Netflix ela me apresenta ali embaixo filmes e séries europeias e presença e consciência negra, é porque tem a ver com a minha forma de consumir a plataforma. E ela economizou em propaganda, ela economizou mais de 1 bilhão, economiza mais de 1 bilhão por ano, seja em novas propagandas, seja em conquistar clientes novos, só fazendo essa retenção dos clientes que já estão na plataforma, utilizando Big Data. Aí você pensa assim, nossa, Netflix, é muito fácil a Netflix fazer isso, né? Ela tem uma relação direta com esse consumidor. E quem não tem uma relação direta? Quem tem um intermediário? Então, por exemplo, eu posso comprar toda semana produtos da 3CME e a 3CME nunca vai saber. A 3CME, eu não me relaciono com ela de forma direta. Então, existe uma outra forma de coletar e de se aproximar e de iniciar uma relação com esse consumidor, mesmo que ele não compre diretamente, que é essa metodologia aí do cashback. Então, a 3CME fez essa campanha que você pode entrar na plataforma o nãocustanada.com, você entra na plataforma e recebe de volta esse valor. Então, nada mais compensador do que você dar um produto ou dar um dinheiro para que esse consumidor se sinta feliz de dar esse dado para você. Então, assim, as marcas elas estão encontrando formas de ampliar essa base proprietária. Se ela conseguir fazer esse acesso, essa coleta através dos sites, dos aplicativos, viva. Se esse não é um consumidor final, ela também está encontrando outras formas de utilizar e de coletar esses dados para fazer essa relação ficar mais próxima. Tudo isso, além de ser muito mais seguro você ter, saber que você coletou os dados da forma correta, que você não infringiu nenhuma lei, isso é muito mais seguro do que quando você compra um dado de terceiro, né? Então, toda essa corrida vem porque é mais barato você ter seus dados, porque é mais rico, mas também porque é mais seguro. A lei de proteção de dados, né, que estabelece essas regras sobre coleta, armazenamento, tratamento, ela já está em vigor há 1 ano na União Europeia. Aqui no Brasil estava previsto para maio, depois virou agosto desse ano, e eu não sei nem se vai ser. Ali eu coloquei só uma apresentaçãozinha bem pequena, que hoje todo mundo deve ver em todos os sites, né? Que fala que nosso site coleta cookies, então você precisa aceitar para continuar navegando. Ou então, simplesmente, hoje você... A lei já diz que você pode dizer que não quer, e mesmo assim continuar navegando. E aí, para poder fechar a nossa conversa aqui, aí você pensa, nossa, então eu já tenho meus dados, eu já consigo, eu já tenho uma base muito robusta, eu já consigo falar bem com esse consumidor. Só que aí vem o passo 2, né, desse desafio. Então, eu tenho várias bases de dados, então como é que eu faço essa integração? Como é que eu faço esse cruzamento para que ele seja relevante, como é que esse dado realmente vai gerar um insight, como é que ele vai trazer melhoria para esse consumidor, para que no final do dia isso se reverta ou em economia ou em aumento de receita para esse anunciante, para esse negócio.
Né? Então, assim, os dados e essa cultura data-driven, ela está cada dia mais forte e imprescindível para os negócios. Então, assim, não basta gerar milhões e milhões de terabytes de dados. A gente precisa saber que perguntas a gente quer fazer a eles e qual é a melhor forma da gente utilizar na publicidade para que ela seja amigável a ponto de uma criança de 7 anos sentir que ela é relevante e não de que ela está incomodando a ela assistir aos seus programas no YouTube. Bom, então era isso que eu queria conversar com vocês. Agradecer a iniciativa do IDES, muito boa, muito bacana, que a gente tem essa sessão Salvador. E chamar a próxima palestrante, que é a Daniela Almeida. Oi, gente, vocês estão me ouvindo? Sim, sim, Daniela. Legal, então. Eu sou a Dani, sou engenheira de dados na Magnetis. Além disso, eu faço mestrado também. E aí, mestrado em computação na UFBA. E aí, só algumas observações em relação à Magnetis. Estamos com vagas abertas no time de dados, para engenharia de dados e também para desenvolvedores. As meninas vão colocar aí no chat o link para quem quiser submeter para a vaga. Mas aí, falando aqui da palestra, né? Eu vou falar sobre Spark Data Frame versus Pandas. Vou explicar para vocês como que é o meu processo de escolha entre essas duas ferramentas, né? Aí, antes de tudo, vou só falar de modo geral o que é o Pandas, o que é o Spark, para quem não conhece, e daí a gente faz a comparação. Então, o Pandas é uma ferramenta de manipulação e análise de dados que tem algumas premissas, como a velocidade, ser uma ferramenta poderosa, flexível, fácil de utilizar, acessível para todo mundo, né? E livre tanto para os usuários, tanto utilizar quanto modificar. Então, é uma ferramenta de código aberto. Já o Spark é uma engine de processamento de dados de larga escala. Ele tem as qualidades e as premissas parecidas com a do Pandas, né? Então, ele visa também velocidade, fácil utilização, generalização e rodar em qualquer lugar. E aí, por que esses dois últimos pontos? Porque o Spark, por ser uma ferramenta de processamento de dados em larga escala, ele utiliza sistema distribuído e paralelo. Então, a parte de generalização, ele é uma engine e ele pode rodar em cima do Java, do Scala, do Python, do R ou do SQL, enquanto o Pandas só roda no Python. E essa premissa de rodar em qualquer lugar é justamente por conta dos sistemas distribuídos e paralelos, então ele consegue rodar no Hadoop, no Mesos, Kubernetes e em plataformas de cloud também. Mas, no geral, a proposta global dos dois, tanto do Spark quanto do Pandas, é muito parecida, né? Então, com qualquer um dos dois, vocês conseguem filtrar, selecionar, agrupar, transformar, transpor, manipular, criar novas colunas em um data frame e manipular colunas que já existem, né? No geral, a sintaxe dos dois também é muito parecida. Então, são ferramentas com propósito de manipulação de dados. A sintaxe é bem parecida. No caso que eu vou falar aqui dos exemplos, são exemplos no Python, né? Para ficar uma comparação factível. E a sintaxe, quando eu digo que a sintaxe é parecida, é que, por exemplo, quando você vai ler um data frame CSV, tanto no Pandas quanto no Spark, no Pandas você vai colocar pd.read_csv e no Spark você vai colocar spark.read.csv. Então, é muito similar, o que permite que uma pessoa que conhece de Pandas acabe tendo uma curva de aprendizado menor ao lidar com o Spark, e a mesma coisa para quem conhece do Spark ao lidar com Pandas. Um dos pontos que mais destaca, assim, em termos de visual mesmo, é que a saída do Pandas é muito mais amigável do que a saída do Spark, principalmente quando você vai exibir várias colunas. Então, na direita, que não dá para ver meu mouse, ou dá, não sei, mas na direita vocês estão vendo a saída do Pandas e na esquerda vocês estão vendo a saída do Spark. Então, claramente, a do Pandas é muito mais amigável.
Mas, como eu falei, as duas têm um propósito muito parecido. O que diferencia mesmo as duas é o desempenho. Então, como eu mostrei antes também, tanto a premissa do Pandas quanto a do Spark é ser uma ferramenta rápida, mas isso depende muito do contexto. E o que faz com que elas sejam rápidas? No caso das duas, elas fazem processamento em memória. No caso do Spark, tem a possibilidade também de armazenar fora da memória, mas o que faz com que seja rápido mesmo é ter esse armazenamento do processamento em memória. Porque a recuperação da informação é muito mais rápida, né? Então, e aí por que que eu falo que a velocidade depende do contexto? Porque o que o Pandas faz é, ele pega o data frame que ele está lendo e armazena esse data frame todo na memória RAM. O Spark não. O Spark vai pegar o data frame, vai quebrar em vários pedacinhos por conta daquilo que eu falei do sistema distribuído e paralelo. Então, ele já parte do princípio de que ele não vai executar as coisas sozinho. Então, no contexto do Spark, a gente tem executores que são... Deixa eu ver como eu posso dar... São como se fossem mini computadores, mas não são mini computadores, é só para ficar assim, no formato geral, que vai executar uma parte do data frame que eu estou rodando. Então, vamos pensar que eu quero fazer um filtro na minha base de dados, deixando somente mulheres. No Pandas, ele vai pegar a base de dados completa, um core da nossa máquina vai rodar aquela base completa, filtrando quem são as mulheres ali. No caso do Spark, como ele quebra a base de dados em vários pedacinhos, o que ele vai fazer é, cada pedacinho ele vai dar para um executor, e aí depende da quantidade de executores que ele tem, e esses executores vão pegar aquele pedaço da base e vai filtrar quem é mulher. Depois que cada um dos executores fazer isso, eles vão mandar para um executor maior, que a gente chama de master, e esse master vai juntar todos os resultados. E aí vai apresentar para o usuário. Então, o Spark acaba ocupando menos memória, porque ele separa nesses pedaços. E aí, assim, vamos pensar que eu tenho dois executores. Esses dois executores, e eu dividi em 10 pedaços. A gente vai executar dois pedaços de cada vez. Então, a gente nunca vai ter a base toda em memória. Isso eu estou falando quando a gente está usando só o princípio do paralelismo, e a gente está utilizando na nossa máquina. E nossa máquina tem 2 V-cores, por exemplo. Mas se fosse um cluster, a capacidade de expansão de memória do Spark seria ainda maior. Então, a maior diferença entre eles é essa. Com o Pandas, você vai lidar com o Pandas, com a base, com a grande base de dados, você precisa ter certeza que sua máquina tem a capacidade de alocar na memória aquela base de dados. No caso do Spark, não necessariamente você precisa do espaço da base completa, do espaço livre de memória correspondente ao tamanho da base completa. E aí vocês me falam, ok, Dani, entendi a diferença, mas como que eu faço para escolher? E a resposta vai ser depende. Por quê? Porque ainda existe uma grande discussão sobre Big Data, existe uma grande discussão sobre o que é, tipo, o que faz com que uma base seja uma grande base de dados, né? E eu posso definir como uma grande base de dados uma base com um número X de linha, e outra pessoa pode definir de outra forma. Então, o que eu acho que vocês devem levar em consideração na escolha do Spark ou do Pandas? O número de linhas que aquela base de dados tem, o tipo da coluna, porque a gente vai ver um pouquinho lá para frente que o tipo da coluna impacta muito no tamanho da base em termos de alocação na memória, a quantidade de colunas, porque vou falar assim, só de modo geral, sobre o tipo da coluna. Se eu tenho um tipo string, ele vai assumir que ele vai armazenar um volume maior de dados ali, em comparação se eu tiver um tipo categórico, que ele sabe que o valor que vai estar ali é muito pequeno, sabe? Então, a memória vai se preparar para alocar mais ou menos informações, e aí isso automaticamente vai ser mais ou menos bytes alocado na memória. E a quantidade de colunas também leva isso em consideração, né? Se eu tenho duas colunas string, é muito diferente de eu ter duas colunas do tipo inteiro que armazena, sei lá, só 2 dígitos. A gente também deve levar em consideração a ingestão de novos registros. Então,
com que frequência chegam novos registros nessa base, tipo, ela cresce muito rápido, o que eu vou fazer de processamento nela? Eu vou fazer agrupamentos, eu vou fazer junções de base de dados, ou eu só vou selecionar colunas e fazer filtragem simples? Porque, às vezes, a base é bem grande, mas você só quer fazer um filtro e, muito provavelmente, o Pandas vai dar conta. A depender do tamanho, obviamente. E o tempo de processamento também. Se você já tentou processar no Pandas e você viu que você até consegue, mas você leva horas e a base está demorando muito para escrever, está ocupando quase toda a memória, talvez valha você testar como que isso funciona no Spark. E aí eu vou dar algumas dicas para quem falar, tipo, ok, entendi os benefícios do Spark, minha memória está quase estourada com Pandas, ainda consigo rodar, mas não queria mudar para o Spark por conta da curva de aprendizado ou porque já estou confortável com a linguagem, com o Pandas. Então, eu vou dar algumas dicas de como, o que vocês podem fazer de boas práticas para diminuir esse armazenamento, né, na memória. Então, uma das primeiras coisas é aquilo que eu falei para vocês. Cada variável que eu coloco a mais vai ocupar mais espaço na memória do computador. Então, se eu tenho uma base de dados com 50 colunas, 50 variáveis, e eu só vou utilizar 25, só preciso de 25 para fazer o processamento, quando você for carregar o dado, não carregue as 50, carregue as 25. Tem normalmente um parâmetro no Pandas e quando você lê o data frame, que se chama columns ou use calls, que você pode colocar, que você pode colocar as colunas que você quer ler. E aí você coloca só as 25. Isso já vai diminuir, tipo, não dá para dizer que é exatamente 50% do tamanho da base, porque depende do tipo do dado que você está armazenando, mas já vai diminuir bastante. Outra coisa é o que eu falei para vocês. Cada coluna e cada tipo de coluna vai ocupar um espaço específico na memória. Então, por exemplo, quando eu tenho um int 64, que seria o ID aqui nessa primeira definição, eu tenho um número muito maior de bytes alocado do que nessa última coluna aqui, quando eu transformo ele para int 16. E isso basicamente vai dizer sobre a quantidade de caracteres que você pode colocar dentro daquela coluna. Então, às vezes, esse ID só tem 3 dígitos, e aí você consegue colocar no int 16 ou no int 32. E como eu comentei para vocês, as variáveis de string, que no Pandas a gente chama de object, também ocupa muito espaço. Então, vocês podem ver aqui o tamanhão que ela ocupava, e era uma variável categórica. Então, quando foi transformada para o tipo category, ela diminuiu bastante o tamanho. Esse exemplo aqui que eu estou dando está na documentação do Pandas, porque a própria ferramenta se reconhece como uma ferramenta que é rápida, até a depender do contexto, né? Então, ela dá algumas dicas de como você otimizar a memória. É uma documentação bem legal. E aí, só uma outra dica para... Eu tenho uma máquina que tem 8 V-cores e o Pandas só usa uma. E eu não quero utilizar o Spark para fazer o paralelismo. Tem como eu fazer isso com Pandas? Porque daí eu vou continuar utilizando a mesma sintaxe? Tem sim. Tem duas libs bem interessantes, que é a Desk e a Mudin. Todas duas têm esse objetivo, né? A Desk utiliza multithreads do Python. A Mudin tem esse... ele tem a premissa de que você pode rodar tanto pequenas bases de dados, quanto grandes bases de dados nele, utilizando a sintaxe do Pandas. Então, vale a pena dar uma olhada também nesses dois. E aí, é sempre importante você observar o recurso que você tem e aproveitar ele ao máximo. Então, se você está rodando a coisa somente com uma thread, né, um V-core ali no Pandas, e você poderia utilizar 4, que seria como se tivesse 4 pessoas executando aquilo, ou 4 máquinas executando aquilo, por que não, né? Então, vocês podem utilizar uma dessas duas libs. É isso, gente. Muito obrigada. Se tiverem dúvidas, coloquem no chat. É isso. Meu LinkedIn está aqui. Qualquer coisa também podem entrar em contato. Eu vou chamar a Nath. Oi, oi. Obrigada, Dani. Bom, gente. Vocês estão me ouvindo? Está tudo ok no microfone?
Então, eu vou fazer uma apresentação sobre um banco de dados. Eu não sei se a galera já ouviu falar, mas o nome dele é ArangoDB. E ele se define como um banco multimodal. Então, eu coloquei como tema, né, uma abordagem multimodal para um banco de dados. Então, como a Isabela falou, meu nome é Natali, mas as pessoas me chamam mais de Nath, porque meu nome é um pouco complicado de falar. Eu sou desenvolvedora back-end, trabalho no Ntopos. Aí está meu e-mail, e eu já estou trabalhando lá um tempinho, mas eu tenho atuado lá, mas na parte de modelagem de dados, de armazenamento, e eu trouxe uma ferramenta que eu estou usando há um tempo, vou mostrar o porquê que eu estou usando ela, alguns recursos, coisas que essa ferramenta tem, e eu vou explicar um pouco mais sobre ela, mas primeiro vamos definir, né? Dizer o que é que a gente vai falar hoje. Eu separei esses pontos, que é dizer o que é o ArangoDB, casos de uso, que eu vou expor porque que eu estou usando ele. Aqui tem conceitos sobre ele, e os dois últimos tópicos são coisas que eu achei que tem um pouco mais a ver com o foco de ciências de dados e para quem trabalha com mineração. Bom, o ArangoDB é um banco multimodal, como eu falei. Ele se define assim, é um banco multimodal nativo, então ele é escrito em C++ e Java, é um banco open source, se você quiser baixar e começar a usar, brincar, é um banco muito legal. Então, ele basicamente se armazena dessas três formas. Eu consigo armazenar documentos nele, como no SQL normal, eu consigo guardar grafos nele, e eu consigo também fazer um armazenamento chave-valor, como temos bancos no SQL chaves-valores que armazenam. E aqui eu trouxe uma frase, que é uma frase que está lá na página do Arango, que ele fala que, usando o ArangoDB, você vai poder facilmente acessar esses diferentes modelos de dados com a mesma query. Então, eu vou mostrar para frente como manipular o Arango, coisas que o Arango tem que eu achei interessante, que aderiu ao meu problema, e a gente vai ver no decorrer. Mas agora a gente vai falar sobre o meu caso, né? Por que que eu estou usando o Arango, sendo que eu estava no banco MySQL, e por que que eu decidi, a gente decidiu na etapa de projeto, fazer essa migração? Bom, o meu dado que estava armazenado lá no Arango, no MySQL, era um dado com característica de log. Primeiro, eu tinha fontes heterogêneas enviando esses dados, um dispositivo manda um dado com informação, outro dispositivo manda outro dado, eu não queria perder esses dados. Então, partir para um NoSQL seria a minha primeira opção. Só que, como eu falei, o Arango ele tem outros recursos e outras características, então, partir para lá e trazer essas coisas que o Arango tem, para mim seria perfeito. Então, eu falei que eu tenho fonte heterogênea de dados, então, o meu log, que estava lá armazenado no SQL, ele estava recebendo novas colunas, ele estava precisando de algumas modelagens, e rodar isso em uma base de dados muito grande era custoso. Então, eu parti para o Arango, armazeno documentos lá, os meus dados estão estruturados em documentos no SQL, e o meu segundo momento de projeto, eu estou pegando esse documento, quebrando em objetos, como é um JSON, tudo no Arango armazenado como um JSON, eu consigo guardar os objetos lá, e numa próxima etapa usar o recurso do grafo. Ou seja, eu ganhei mais agilidade, eu consigo colocar mais dados, porque os dados não são estruturados como no SQL. Bom, aqui eu trouxe a forma de armazenamento como o Arango guarda, né? Eu falei que ele armazena os seus dados em três formas, que é o chave-valor, documento como no SQL normal e grafos. Esses registros, eles são armazenados em JSON, como eu dei uma pesquinha antes, mas eles são armazenados e eles podem ser acessados da mesma forma. O Arango guarda suas informações em collections, e uma definição que eu ouvi muito interessante do Arango, até um dos contribuidores dele, ele disse que se você pensar no Arango, é como se você pensasse na junção de um MongoDB com o Neo4j. Eu tenho dois paradigmas, dois usos de documentos diferentes, isso está armazenado no mesmo lugar. Só uma ressalva, vocês não estão vendo aqui meu mouse. O Arango, ele armazena todos os seus registros, ele tem que ter essas duas keys, né? Que é o underline key e o underline id, que são chaves de controle do Arango. E quando eu estou gerando grafos, ele cria uma collection diferente. Como eu falei, os meus documentos são armazenados em collections. Então, eu tenho collections do tipo vértices e collections do tipo collections do tipo edges. Essas collections, elas vão ter dois atributos, que é o from e o to, que basicamente eu digo quem está falando com quem. Por exemplo, se eu tenho uma rede social, eu tenho collections de pessoas e eu crio uma collection de edge que eu digo que pessoas conhecem pessoas. Aí que eu trouxe só um exemplo para a gente pensar, poxa,
eu tenho um dado que vem de diversos lugares, como é que eu posso guardar isso no Arambo? Eu trouxe um exemplo de uma e-commerce bem comum. Eu posso guardar os meus clientes, meus produtos e documentos, posso fazer carrinhos de compras em chave e valor e posso também fazer recomendações de produtos em grafos, usando grafos, e também posso fazer ordem de pagamento. E aqui tem um recurso do Arango. Na primeira frase que eu trouxe, ele fala que eu consigo armazenar do mesmo jeito e eu consigo acessar de uma forma rápida. E essa forma de acesso se dá por esse cara, que é o AQL, que é o Arango Query Language. É um SQL, digamos assim, do Arango, em que eu consigo fazer manipulações de dados, ele é apenas DML. Então, eu consigo manipular o dado e pegar isso de uma forma... Ele tem uma proposta de ser human readable. Então, ele usa palavras da língua inglesa para poder trazer essa facilidade de manipulação. Nos dois próximos slides, eu separei só uma comparação. Poxa, eu estou usando um SQL. O quão difícil e o quão trabalhoso seria se eu quisesse mudar para o AQL? Então, aqui eu separei exemplos de inserção, de update, de replace, de delete, ou seja... Não é tão diferente, nem é tão... Não preciso de uma curva de aprendizado muito alta. Esses dois slides... Essa imagem tem dois exemplos se eu quiser fazer um select no Arango e se eu quiser fazer um select com filtro. Ele usa o conceito do filter, que é o nosso where lá do SQL. Então, é bem simples manipular dado no Arango e eu consigo, tanto com grafo, quanto com documento, ou com chave e valor, acessar da mesma forma. Sim, instalei o Arango, quero ver como as coisas estão lá. Ele tem uma web interface dentro dele, ou seja, eu não preciso de um workbench para visualizar meus dados. É uma interface web, eu acesso com usuário e senha normal. Eu consigo ter uma dashboard de como estão as minhas coisas armazenadas. Eu consigo ver minhas collections. Eu consigo executar queries. E quando eu executo uma query, eu consigo ver o profile de execução daquela query. Poxa, eu preciso de um indexador para adicionar no meu banco? Porque eu estou armazenando quantos passos aquela minha query gerou ou aquela minha query gastou, fez, para poder obter o meu dado. Eu consigo também, nessa abinha aqui de queries, trazer essas informações. Aqui tem a visualização do Arango para o grafo. É nessa mesma interface aqui, nessa abinha Graphs. Eu consigo ver o meu grafo. Eu consigo quem fala com quem, como estão as minhas queries, como estão os meus dados armazenados. Eu consigo ver as minhas relações. É nessa abinha que ele traz essa... visualização, né, didática, digamos assim. E esse recurso aqui é um recurso que, para mim, um dos melhores do Arango, em que eu consigo falar com o banco sem precisar de um server. Só de um client, um client de JS, por exemplo, eu consigo fazer requisições, porque o Arango pegou tudo que ele tem de acesso com AQL, remoção, adição de registros e transformou em uma API. Então, se eu... Poxa, eu não tenho como subir um back-end agora todo estruturado. Eu consigo brincar com o Arango fazendo requisições através de API. Esse aqui é um recurso do Arango que eu estou apontando para o lado, assim, mas eu acho que está casando, né? Porque eu tenho uma tela aqui do lado que está exibindo, então toda hora eu aponto para cá. Mas esse recurso do Arango é um recurso para quem quer hospedar na cloud. Poxa, eu preciso guardar na cloud. Ele tem esse recurso em que ele garante que vai gerir seu dado, ele garante que vai lhe dar segurança, escalabilidade, suporte. Agora, tudo tem um preço, né? Lá na página do Arango tem o custo disso, de se você quiser fazer isso, para usar esse serviço do Arango. Bom, chegou aqui nos dois últimos pontos que eu separei para a gente falar. Eu acho que eu falei até um pouco rápido, mas esse ponto aqui... Como eu falei, eu mostrei recursos porque que eu fiz a migração do Arango, mas eu também estou pensando em algumas coisas que eu posso fazer com o Arango. E esse aqui, é para quem trabalha com machine learning, eu não trabalho, tá, gente? Só expondo um banco de dados e possibilidades sobre ele. E essa feature subiu, o Arango está com a versão 3.6 rodando e já vai sair a 3.7 agora, tá, para subir esse release. Mas isso já está rodando desde a versão 3.5. Então, esse recurso é um recurso que o Arango... Quem desenvolveu o Arango falou, poxa, quem trabalha com machine learning, durante todo o processo de machine learning, de extrair o dado, limpar o dado, gerar modelo, e tudo isso, toda essa cascata, metadados são gerados. E por que não armazenar esses metadados no Arango? Eu posso armazenar isso lá, ele tem integração para poder fazer esse armazenamento lá. E, como eu falei, acessando da mesma forma, usando o AQL e usando recursos que o Arango já tem,
Ou seja, eu não vou precisar aprender uma nova linguagem, não vou precisar aprender coisas novas, eu consigo usar os recursos que o Arango tem para poder manipular esses metadados. E por último, que é o último recurso que eu separei, que é o Arango Search. O Arango tem diversos recursos, tá, gente? Esse foi só um dos que eu separei, que é para você pegar um texto. Se você armazena um texto no Arango e eu quiser fazer buscas nesse texto, ele tem esse recurso, que é o Arango Search, em que ele vai tokenizar seu texto, vai categorizar, vai fazer um ranking e vai gerar um avio disso. Ou seja, quando eu for tentar pesquisar uma determinada palavra, ele sabe ela aconteceu e tais vezes em tais lugares. Ele consegue ordenar. Ou seja, eu consigo também fazer busca de texto dentro do Arango do seu dado que está armazenado lá. Ele tem suporte a várias linguagens, não é só o inglês. A vários idiomas, desculpa. Não é só o inglês. E eu consigo buscar esses dados porque ele faz um full text search, né? De tudo que está armazenado na minha base de dados. E, gente, é isso. Eu queria trazer só um pouquinho do que é esse banco de dados, por que que eu estou usando ele, possibilidades que a gente pode fazer, porque a gente tem que armazenar o dado e tem que consultar. Então, essa foi a proposta. E eu espero que vocês tenham gostado. Se quiserem perguntas, coisas do tipo, eu falo no chat. E a próxima pessoa que eu vou chamar é a Isabela. Dá pra ouvir? Isabela, a gente não está te ouvindo. Dá para ouvir agora? Agora sim. Ah, ótimo. É porque meu fone estava meio ruim. Boa noite, gente. Eu me chamo Isabela. Sou co-organizadora do Arley de Salvador. E membro no grupo de pesquisa Gama, junto com a professora Carla Esquerri, na Politécnica. E sou estudante de engenharia de controle na UFBA também. E hoje a gente vai falar sobre o desafio da interpretabilidade em machine learning. Eu não sei se meu slide... Ah, pronto, já apareceu aqui. Parece não fazer sentido esse limão, mas eu juro que ele vai fazer sentido lá na frente. Então, vamos começar do começo, né? Eu gosto, pelo menos, de começar dessa parte para que eu abranja a maior parte possível de pessoas. O que é machine learning, né? Machine learning é um mundo e jamais a gente vai conseguir definir em um slide. Então, muito rapidamente, a gente pode dizer que é um processo de treinamento de um algoritmo ou um modelo no qual se busca extrair a partir de um conjunto de dados, novas informações. Em uma palavra só, talvez seja um conjunto de técnicas de predição. E o que é que diferencia a programação comum, entre aspas, porque para mim, como programação incrível, jamais comum é um adjetivo que caracteriza isso. Mas, enfim, diferenciando de machine learning, em programação a gente tem uma entrada, uma função que recebe essa entrada e uma resposta. Já em machine learning, ficou linear aqui, mas não é a melhor representação também, porque não necessariamente esse processo é linear. Você tem um conjunto de dados que é inserido em um algoritmo, esse algoritmo aprende, de uma maneira bem rasa, assim, falando, ele aprende, e novos dados do mesmo tipo do primeiro são inseridos, mas são diferentes. São dados faltantes, dados reais, enfim. E esse algoritmo começa a predizer coisas que podem ser utilizadas como ferramenta de tomada de decisão. Por isso que machine learning é tão falada e tão utilizada na indústria ou em negócios, por exemplo. Mas aí a gente começa a entrar numa seara que é muito pouco discutida na parte de ciência de dados, talvez por ser uma área que a Exatas ainda domina, que é como o ser humano e o machine learning, eles se relacionam, né? E aí eu achei essa frase no Interpretable Machine Learning, do Christoph Molnar, que ele fala que máquinas superam seres humanos em muitas tarefas. Mesmo que a máquina seja um pouco pior que o ser humano, ainda existem grandes vantagens no seu emprego em termos de velocidade, reprodutibilidade e escala. E esse conceito não é nem um pouco novo. Desde que existe a revolução industrial, a gente está aí tentando substituir o homem por uma máquina por questões rentáveis e tudo mais. A diferença é que nessa quarta revolução industrial que a gente está vivendo, a gente está trocando o homem por um algoritmo. No entanto, a gente não pode esquecer em momento nenhum que o usuário final, a pessoa afetada, é um ser humano. E que essa pessoa só vai usar, só vai aderir a esse modelo que foi criado, enfim, só vai trazer, consumir se ela entende.
e se ela entende, não necessariamente sendo uma pessoa da área, sabe? Não necessariamente sendo um cientista de dados. Uma pessoa leiga precisa também entender o que está acontecendo naquele algoritmo. Só que aí a gente entra em várias problemáticas, que é as ideias sobre os dados e as tarefas que uma máquina está resolvendo, normalmente está oculta dentro de um modelo cada vez mais complexo, porque quanto mais complexo, melhor talvez a resposta, melhor a predição. E isso é ruim porque existe uma necessidade de segurança e confiabilidade nesse modelo, e não confiabilidade no sentido estatístico, confiabilidade humana. Eu fico frisando humana porque é exatamente isso que eu quero dizer. Por exemplo, quando o machine learning é aplicado em medicina, o médico ele não tem que ser cientista de dados para entender. Ele não precisa saber as etapas daquele algoritmo. Ele precisa realmente confiar que aquele algoritmo está certo. Então, a gente tem um diagnóstico completamente errado. Ou é o caso do self-driving car, que, se eu não me engano, me corrija se eu estiver errado, estava sendo desenvolvida pela Uber. Imagina se uma predição desse carro está errado. Imagina o quanto sofre a pessoa que desenvolveu esse modelo porque ela não confiava muito nele. E explicar a predição de um modelo black box ou ensemble é muito difícil. Por mais que você seja a pessoa mais inteligente do mundo, por mais que você tenha a melhor memória, você explicar cada etapa de um modelo de machine learning é muito complicado, até porque alguns têm funcionamento aleatório, por exemplo, sei lá, árvores. Então, a gente começa a entrar em searas cada vez mais complicadas para explicar uma predição e tornar ela confiável e fácil de ser aderida por seres humanos que não necessariamente estão na ciência de dados. E aí a gente pensa assim, ah, você é cientista de dados, eu também já pensei muito isso. A gente pensa assim, ah, mas o modelo tem métricas, né? A gente não acredita nele, não é necessariamente, não é uma religião. Ele tem métricas que me explicam o que está acontecendo. Só que essa métrica, ela não necessariamente vai dizer alguma coisa para uma pessoa leiga, para um ser humano normal, que não está habituado com o universo de ciência de dados. Ou, às vezes, essa métrica de um modelo, ela é muito limitada, porque você está trabalhando com um banco de dados que é limitado, que é feito para aquilo, que foi limpo, que está tudo bonitinho, e a vida real não é assim. E aí a gente se bate com a grande dificuldade o desafio realmente da interpretabilidade, vem do fato de que interpretabilidade não é uma medida algo que a gente pode medir ou manipular. É um conceito humano. Quem define o que é interpretável ou não, o que é fácil de entender ou não, é a cabeça da pessoa que tem acesso àquilo. Mas aí, se isso é humano, é uma tarefa da ciência de dados pensar nisso? Sim. Porque existem métodos matemáticos de tornar o seu modelo interpretável. E eu pensei em vários, enfim, existem vários, eu trouxe o LIME, porque foi o que eu pessoalmente já trabalhei com. O LIME foi desenvolvido em 2016, bem fresco, por Marco Túlio Ribeiro, que é um brasileiro, inclusive. E LIME é o nome de Local Interpretable Model Agnostic Explanations. Model Agnostic é muito importante, porque significa dizer que ele vai te ajudar a explicar a predição de qualquer modelo. Não importa se você está falando de um modelo linear ou de uma rede neural. Você vai conseguir, com o LIME, explicar a predição, uma predição local, de qualquer modelo. Isso porque, ao invés de treinar um modelo global, o LIME se concentra em modelos menores. Imagine que você tem uma random forest, e para explicar para a sua mãe a sua random forest, você desenha duas árvores de decisão e faz elas votarem. Você está pegando um modelo que é muito grande, muito robusto, muito complicado, e transformando ele em um modelo simples e que explica para alguém o que aconteceu naquele seu modelo global. O LIME, ele não é uma ferramenta de predição, ele é uma ferramenta de interpretação. Então, ele vai te dar resultados gráficos, porque o Marco Túlio, ele brinca que a abordagem mais simples para interpretar resultado é visualizar. E é vantajosíssimo de usar, porque além de ser model agnostic, a gente está falando de um método de interpretação que funciona tanto para dado tabular, para texto e para imagem. E, além disso, o LIME é implementado em Python, o que é ótimo, né? Porque tem uma grande quantidade de pessoas que usam Python. E não só em Python, como em 2018, ele foi traduzido para R. E existem dois pacotes que você pode usar para trabalhar com o LIME, que são o LIME mesmo e o AML. Isso. Que são muito fáceis de usar, de fato. Basicamente,
o LIME funciona com aquela premissa muito antiga, que quem já fez cálculo, eu tenho certeza que já sabe, que é que qualquer modelo complexo, numa escala local, é linear. Então, não importa a complexidade do modelo, se você quer explicar uma predição local, você pode aproximar aquilo ali para um conjunto de dados local que representa mais ou menos o comportamento do seu modelo, e ele vai te dizer que as predições são feitas mais ou menos daquela forma, e isso te ajuda a acessibilizar o machine learning, né? A gente tem que começar a pensar em acessibilizar esse conhecimento, até porque é uma parte do conhecimento que tem chegado cada vez mais na nossa vida, tem interferido cada vez mais, e a gente não percebe. E além de não perceber, a gente não sabe como funciona. Então, a interpretabilidade é uma parte muito importante na minha concepção, por isso que eu escolhi dividir hoje com vocês, e que eu não vejo muito sendo abordada em análises de machine learning, não como interpretabilidade para humanos. Eu sempre vejo interpretabilidade com a métrica, com acurácia, com erro, e não para humanos. E eu acho muito interessante que a gente torne esse conhecimento acessível. Para isso, eu queria deixar duas recomendações de livros e artigos, um livro e um artigo para estudar, caso você queira ler sobre, que é o Interpretable Machine Learning, do Christoph Molnar, que eu citei antes. Ele traz várias formas de, vários métodos de interpretação, além do LIME, ele traz o PDP, ele traz o SHAP, enfim, vários outros. E o Why Should I Trust You, que é o artigo onde o Marco Túlio apresenta o LIME, inclusive ele faz a descrição matemática, mostra que tudo faz sentido e que realmente dá para se aprender com o que ele fala. Eu queria agradecer ao ITS pelo... Ai, meu Deus, meu slide. Ah, opa. Queria agradecer ao ITS pela oportunidade e por me deixar falar sobre interpretabilidade e parabenizar pela iniciativa, que eu achei incrível. E eu acho que a gente precisa de cada vez mais coisas sobre isso. E agora eu queria chamar a minha colega, Gabriela Borges, para o próximo talk. Oi, boa noite. Boa noite. Estão me ouvindo? Tá bom o som? Tá bom? Não sei se tá bom. Alguém pode me avisar se tá bom? Tá ótimo. Obrigada, gente. Então, gente, boa noite. Eu sou a Gabriela Borges, eu sou cientista de dados no SIDAX, que é um laboratório da Fiocruz aqui na Bahia, que trabalha com análise de dados de grandes bases de dados. E no último ano eu tenho trabalhado com visualização de dados, e hoje eu vou dar 6 dicas para vocês de algumas coisas que eu aprendi nesse ano aí trabalhando com visualização de dados. Desculpa aqui, gente. Pronto, foi. Primeiro, vou falar o que é visualização de dados, e basicamente, de um jeito bem simplista, a visualização de dados é um conjunto de técnicas que são utilizadas para a gente representar graficamente resultados de análise de dados. Então, a gente utiliza recursos visuais para poder interpretar as análises exploratórias e análise de mineração de dados. E o objetivo é comunicação. Então, a gente está utilizando visualização de dados como uma ferramenta para comunicação. Então, o objetivo maior é facilitar essa passagem de conhecimento que a gente adquire nas análises de dados de uma maneira mais eficiente, usando recursos visuais, como pontos, linhas, geometrias. E aí, quando você começa a mexer com visualização de dados, você vê duas vertentes, a vertente exploratória e a vertente explanatória. A vertente exploratória é a primeira coisa que a gente faz quando a gente pega o banco de dados pela primeira vez, e aí o objetivo é identificar padrões, identificar relações, testar as hipóteses, buscar alguns outliers. O objetivo maior da análise exploratória é se familiarizar com os dados, tentar identificar se as hipóteses que você já tinha são verdadeiras. E aí, uma vez que isso é finalizado, a gente passa para a etapa explanatória, e aí tem um objetivo um pouco diferente, que agora a gente já tem os padrões, a gente já conhece os padrões, o objetivo agora é apresentar os padrões. Então, é apresentar as relações, é visualizar as hipóteses que foram testadas. E aí, geralmente, nessa etapa de análise explanatória, a gente vai estar muito focado no público geral, num público menos técnico, num público mais generalista. E existe um fluxo bem definido, assim, tem o autor Ben Fryer, desse livro que eu coloquei ali a fonte embaixo, gente, um livro incrível, inclusive. Ele define que a visualização de dados, ela se divide em 7 verbos.
E aí a gente tem a etapa de aquisição e parse, que é muito dominada pela galera da ciência da computação, da engenharia de dados, a Dani, que já explicou várias coisas aí de engenharia de dados. Tem a etapa da filtragem e da mineração, que já está mais envolvendo a galera de mineração de dados, a galera de modelagem, a galera de estatística. Aí depois a gente tem a etapa de representação e refinamento, que aí a gente já tem uma galera de design gráfico, uma galera de jornalística nessa fase. E tem a etapa de interatividade, que aí é a galera mais de desenvolvimento web. E esse fluxo aqui, ele não é linear, gente. Existe várias indas e vindas nesse fluxo, mas é um fluxo bem conciso, né, para poder explicar um pouco do pipeline de construção de informação em análise de dados. E aí, uma vez que vocês entenderam o que é, mais ou menos, de uma forma bem simplista, eu vou começar com as dicas. Primeira dica, gente. Cada gráfico no seu quadrado. Quando a gente começa nesse mundo de visualização, você encontra tanto gráfico que você fica desesperado, você nem sabe o que escolher. Então, o ideal é que você selecione o tipo de gráfico mais adequado para o seu tipo de representação. Então, é importante que você saiba qual é o objetivo de cada gráfico, quais são as limitações que cada gráfico tem e quais são os pontos positivos. Também é importante que você entenda quais são os estímulos visuais que cada gráfico apresenta para o usuário final, porque a ideia é que você utilize o mínimo de estímulos visuais possíveis para poder passar a mensagem. E o objetivo aqui é menos é mais, é um clichê, mas assim, é extremamente importante reforçar. Aqui eu estou mostrando um gráfico para vocês de basicamente uma representação que eu encontrei esse gráfico na internet, na verdade. E aí, essa pessoa, basicamente, eu acredito que a pessoa estava tentando representar três métricas, que era a métrica de serviço, métrica de qualidade, um score de qualidade, de produtividade. E ela queria apresentar essas três métricas da empresa dela. E aí, a pessoa utilizou um gráfico de pizza, que nesse contexto aqui, ele não é muito necessário. Não que esteja errado, mas assim, não existe necessidade desse gráfico. A pessoa está utilizando um estímulo visual muito grande para os percentuais, repetiu o percentual duas vezes, e aí trouxe o estímulo de espacialidade usando o gráfico de pizza, mas esse estímulo visual não está muito necessário. E aí, o que significa que cada métrica acabou ficando perdido num textinho bem pequenininho. Então, a proposta que eu trago para poder modificar aquele tipo de representação gráfica é, ao invés da gente gastar energia representando o valor da métrica, vamos gastar energia representando o que significa cada métrica. Então, eu estou utilizando aqui recursos visuais para poder reforçar o que significa cada uma das métricas. Então, estou utilizando os ícones. Também estou pegando os percentuais, porque é importante saber o valor da métrica, usando esse estímulo visual do gráfico de barra falsificado para poder reforçar, porque eu acredito que essa era a intenção quando a pessoa utilizou o gráfico de pizza, mas é um gráfico um pouco mais fácil de interpretar, um pouco mais... O objetivo dele é ele ficar mais clean, né, para poder interpretar cada uma das métricas. Segunda dica, gente, não se apegue a ferramentas. Isso é um erro muito comum, inclusive já sofri muito com esse erro, de a gente querer aprender tanta ferramenta, porque quando você começa a mexer com visualização de dados, é tanta coisa, tanta biblioteca, que você fica também desesperado. Então, não se apeguem muito a ferramentas, por duas razões. A primeira razão é a interseção das ferramentas. Geralmente, as ferramentas elas fazem quase a mesma coisa. Então, às vezes, você se esforça tanto para aprender uma ferramenta, quando você vai ver o que você já sabia já era o suficiente para os resultados que você quer alcançar. E a segunda razão é a curva de aprendizado. E aí eu falo isso num contexto de produção de produtos, de trabalho mesmo, que às vezes a gente entra em um projeto e tenta se aventurar em uma ferramenta nova. E acaba se deparando com alguns conceitos desconhecidos, as coisas começam a ser mais difíceis do que parecem. Isso atrasa muito, ó. Então essa escolha ela é muito importante. E aí o que eu falo sempre é, a melhor ferramenta, uma coisa que eu aprendi depois de muitos erros, é a melhor ferramenta é a ferramenta que você sabe como usar. E aqui eu não estou desencorajando vocês a aprenderem, é importante vocês aprenderem, mas assim, geralmente, o que vocês já sabem, já fazem coisas incríveis. E eu vou mostrar aqui um exemplo para vocês. Estou mostrando aqui um exemplo de um gráfico feito no Excel. E eu estou falando do Excel porque eu sei que muita gente começa em ciência de dados usando o Excel. Inclusive, foi como eu comecei. Então, quando eu vejo essas coisas feitas em Excel, eu fico assim, inacreditada. Falo, por que eu aprendi R se tinha tudo isso no Excel? Aí, esse gráfico foi feito em Excel pela Seicolab. E eu só acredito que foi feito pelo Excel porque eu conheço a pessoa que fez. E é um gráfico incrível, gente. Um GIF
que mostra o número de casos de Covid nos bairros de Salvador ao longo do tempo. Um gráfico incrível, não precisou programar nada para poder fazer essa representação gráfica e passou a mensagem, que estava se espalhando de uma forma bem absurda os casos de Covid. E aí, para quem está interessado em aprender como fazer visualização de dados no Excel, tem o canal da Leila Garini, que ela explica muitas coisas sobre várias ferramentas da Microsoft, especificamente o Excel, e ela mostra visualizações, dashboards, então anotem o nome dela, que o canal dela é incrível. O conteúdo dela é em inglês, mas como é um hands-on, dá para a gente conseguir acompanhar e também pegar as dicas que ela dá. Terceira dica, gente, evite o estilo padrão das bibliotecas. E eu falo isso porque quando a gente está fazendo ciência de dados, principalmente nessa era de fake news, a gente tem que construir uma credibilidade e confiança com o público final. Então, essa credibilidade ela é frágil e ela é crucial. E o estilo e formatação é a maneira mais fácil da gente conseguir parecer profissional e construir essa confiança com as pessoas, com o público final. E aqui o objetivo ele é não só apenas ser entendido, mas também ter um tipo de engajamento com o público. E aqui eu vou mostrar uma visualização de dados para vocês que eu fiz usando o ggplot2. Você bate o olho nesse gráfico, você fala, esse gráfico foi feito com o ggplot2. E é um gráfico que passa a mensagem, está passando a mensagem, mas tem vários elementos visuais desnecessários, como as coordenadas. Então, a gente consegui melhorar ele bastante com o ggplot, mas eu tive que recorrer ao Photoshop para poder construir ele de um jeito que fosse aceitável para a revista que ia ser publicado ele. Então, no final das contas, o gráfico ficou assim, já mudou totalmente a cara, já tem uma pegada muito mais jornalística. Se você falar que foi feito com R, nem eu acredito que foi feito, só acredito que foi o que fiz, mas nem parece, né? Nem parece que foi feito com ggplot2. Quarta dica. Um gráfico, uma pergunta. E aqui é no contexto mesmo da análise explanatória. Praticamente todas as dicas que eu estou dando aqui é para essa fase de análise explanatória. E essa afirmação é muito importante porque, às vezes, aí quando a gente já tem a resposta, já tem os produtos, a gente já tem os padrões identificados, a gente só quer mostrar para as pessoas esses padrões. E nem todos os dados são importantes, nem tudo é importante. Você não precisa mostrar tudo. Você, como analista, você tem que saber todos os detalhes, mas o público final, ele não precisa. Então, a proposta é que você se desfaça de todos os componentes necessários, que não passem a informação que você quer e não respondam a pergunta que você quer responder. E utilize também algumas técnicas para focalizar a atenção do leitor no lugar onde você quer mostrar a informação para responder uma pergunta. Então, utilize contraste, utilize cores para poder fazer essa focalização. E eu vou mostrar outro exemplo, também de outro gráfico que a gente trabalhou uma vez lá no SIDAX, que é o de faixa etária da população da coorte de 100 milhões, que é um banco de dados do cadastro único que a gente tem lá no SIDAX. Então, esse gráfico ele ia ser apresentado numa palestra que tinha muito enfoque às crianças de menores de 5 anos. Então, quando você vê isso com um monte de cores, você fica até perdido, você nem sabe o que olhar, né? E tem ali o eixo que não é necessário, que já tem os percentuais. Então, fica um pouco poluído demais. Então, o que a gente fez foi lapidar ele um pouquinho para poder forçar a informação para o que o usuário realmente queria, que era ver essa população de menores de 5 anos. Basicamente, a gente estava querendo vender o banco de dados para um projeto. Então, vender não, né? Mas, assim, fazer a propaganda de um banco de dados para um projeto. E era importante para que o público visse essa população de menores de 5 anos. Então, a gente focou nessa população, mas claro que a gente manteve a população restante como contraste, porque é importante fazer esse tipo de contraste também. Quinta dica, rastreie os cliques. E aqui eu estou falando para vocês já num contexto de visualização web, visualização de dashboards, que muita gente está fazendo, assim, tem cada trabalho incrível. Que eu estou encontrando, principalmente nessa época da Covid, tem muito trabalho que eu fico assim, louca, desesperada, vendo tudo que o pessoal está fazendo. E utilizem essa dica de rastrear os cliques por dois motivos. Para vocês entenderem o público que vocês estão alcançando, porque às vezes a gente pensa que o público é de um jeito, mas quando a gente vai ver, o público é de outro. Então, é importante vocês entenderem quem é o público, porque vocês conseguem até melhorar os dashboards de acordo com o público que está fazendo o uso das suas ferramentas. E o segundo motivo é para você identificar o engajamento das funcionalidades. Porque quando a gente está desenvolvendo dashboards, o pessoal pede para adicionar tanta métrica, tanta coisa,
E aí, quando você vai ver, ninguém usa. Ou se não, tá sendo subutilizado, ou as pessoas não estão sabendo utilizar. Então, é importante você rastrear os cliques para conseguir identificar essas áreas e trabalhar essas áreas, melhorar os seus dashboards. E uma ferramenta incrível que muita gente de web já conhece é o Google Analytics. E aí eu botei aqui um tutorialzinho para vocês verem como é que faz, como é que adiciona o Google Analytics no Shine, em aplicativo Shine. Última dica é busca opiniões. E pode parecer óbvio, mas assim, levem isso para a vida, porque como você está fazendo visualização de dados, você quer alcançar um público. Então é importante que você tenha esse feedback de um público menor antes de você enviar seus produtos para um público maior. Então pergunte, gente, manda os gráficos de vocês para o pessoal, pergunta mesmo, pergunta para a mãe, pergunta para a vó, pergunta para todo mundo. E vejam o que elas entendem no gráfico, vejam se a mensagem que você queria passar realmente está sendo passada, vejam onde você pode melhorar. E a outra dica é crie um e-mail de sugestões. E aqui eu também estou falando já no contexto de dashboards, porque você consegue, quando você já coloca o gráfico em produção, você acaba recebendo muitos feedbacks. Então, um e-mail de sugestões é uma boa maneira de você receber feedback de maneira sistemática. E aí você consegue acompanhar os feedbacks e melhorar a sua visualização de dados. E eu vou mostrar aqui para vocês que eu peço opinião mesmo, gente. Sempre quando eu faço alguma coisa, eu peço opinião para tanta gente. Eu pergunto para milhões de pessoas para poder saber se a mensagem que eu quero passar está sendo passada mesmo. Esse gráfico aqui, que está aqui do lado, esse mapinha, ele é um gráfico dos óbitos por COVID por 100 mil habitantes. E aí eu perguntei para uma colega minha, que tem uma sobrinha pequena, se ela estava entendendo esse gráfico, o que ela entendia desse gráfico. E aí eu vou mostrar aqui para vocês o que ela respondeu. Não sei se vai dar para ouvir, gente, mas eu vou mostrar aqui, vou tentar mostrar no celular. Entendi. Que aqui foi as pessoas que estão indo para o sul, muitas. A Amazônia tem o quê? Amazônia. Tem esse aqui. E roxo, é porque tem muita pessoas indo para o céu. Muitas pessoas indo para o céu. É isso, gente. Obrigada, viu? Oi. Eu entendo. Então, bom, gente, a gente já avançou bem do nosso horário, mas a gente vai tentar fazer algumas perguntas rapidinhas, que eu tentei selecionar uma pergunta para cada uma, para a gente poder só fazer a discussão. A gente consegue colocar todo mundo na tela? Para a gente já... Aí. Estamos todas? Sim, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Então, primeira pergunta para Juliana. Vai ser pergunta assim, ping-pong, viu, gente? Assim, faz a pergunta, responde a pergunta. Pergunta, acho que João Vitor fez essa pergunta. Como saber quais dados são relevantes para que possamos prever o churn? Não tem resposta a isso. Machine Learning, a ciência de dados é testar, entendeu? Geralmente você vai usar os dados que você tem disponível e vai tentar extrair informação. Se não for útil, você vai tentar coletar outro tipo de dado e assim vai até você conseguir uma resposta que seja satisfatória para o seu problema. Tá? É teste. Não tem, eu vi muitas perguntas aí, a maioria das perguntas é isso, é testar. Tá? As técnicas não tem uma receita de bolo para seguir. Tá? Pergunta para a Cris agora, está na rodada. Cris, me diga aí, como esses algoritmos de predição podem ajudar na entrega da publicidade? Você pode escorrer um pouquinho sobre? Sim, sim. Vai ao encontro do que eu tinha falado, né? Da importância do first party data, né? Quanto mais a gente aprende, né? Quanto mais informações a gente tem, mais o algoritmo vai entregando publicidade de forma mais afetiva, né? E a gente consegue organizar esses dados para que a gente entregue de forma dinâmica. E que é assim, daquela coisa, quando você vê você compra um vinho e logo depois ele te oferece um queijo que combina, enfim. Então, aí o algoritmo vai aprendendo para poder ir fazendo essas entregas mais
assertivas, mais específicas, né, para o público. Massa, Cris. Agora vamos para a Dani. Dani é a próxima da rodada. É, Dani, então, para conectar com SQL, qual é o melhor? Pandas ou Spark? Então, todos dois têm essa ferramenta, né? Oferece essa opção, na verdade, de conectar com SQL. E aí a gente volta para toda aquela questão do depende. Porque depois de você conectar com SQL e extrair sua query no SQL, você vai manipular o dado como data frame. Então, vai depender do volume de dados, da quantidade de colunas e de tudo aquilo que eu já comentei. Mas, normalmente, o que a gente faz é não conectar direto com o SQL. Normalmente, a gente prefere extrair o dado e manipular ele fora. Exceto se for uma coisa pontual, né? Mas, se não for, vale extrair o dado e fazer a manipulação fora. Isso porque você acaba, se for um banco de dados, por exemplo, que está o tempo inteiro armazenando informação e coletando informação, você vai criar um fluxo ali, tipo uma demanda que não necessariamente você precisaria criar. Você poderia extrair o dado e fazer a manipulação. É isso. Próximo agora é Natália. Nath. O Arando pode trabalhar com dados espaciais? Sim, sim. Tem indexação. Ele armazena GeoJSON, né? Então, eu passo os pontos, as coordenadas. Ele tem, com a QL, como eu falei, eu consigo buscar quais são as localizações mais próximas, fazer interseção, dar um polígono. Features que até o próprio MongoDB tem, ele consegue fazer isso também. Então, se você precisar armazenar localização, precisar extrair localização, o Arango tem indexação e armazena isso e resgata para você usando a mesma QL. Pergunta para a Isabela. Isa, do seu ponto de vista, qual o melhor método de explicabilidade atualmente? Qual o método de explicação que vem sendo mais utilizado? Então, é muito chata essa resposta, porque parece que tudo depende de ciência de dados, mas de fato depende, porque a gente não está falando de bancos de dados que são sempre iguais, a gente não está falando de características de formação que são sempre iguais. Então, apontar o melhor, além de ser muito simplista, para mim, eu não consigo fazer isso, até porque eu só trabalhei com dois. Eu tenho trabalhado em mais ou menos um ano, e eu trabalhei com Lime e com Partial Dependency Plot, que é o PDP. Então, é muito complicado. Depende muito dos seus dados, depende do que você quer fazer, que informação que você quer transferir e tudo mais. E nessa mesma vertente de que depende, muitos são usados o tempo inteiro. Não tem como a gente chegar e dizer assim, ah, esse é o mais usado. Depende do que você quer fazer, do que você quer exprimir, do quanto você precisa de interpretabilidade também, é muito importante. Enfim, é nessa vibe, sabe? E Gabi, o Sheets do Google também dá esse resultado de visualização do Excel para quem está começando agora a usar o do Google? Consegue? O Sheets do Google tem umas ferramentas muito maravilhosas, gente. Já até mexi um pouco, não sei muito, mas eu já vi que existem, tem um potencial muito bom. Inclusive, acho que deve ter uma iniciativa um pouco melhor do que o Microsoft, porque o Sheets tem... O Google tem várias ferramentas de visualização, né? Então, acredito que deve ser maravilhoso igual ou melhor. Então, meninas, muito obrigada a todas vocês pela presença de vocês. Eu vou me despedir de vocês e só vou dar alguns recados aqui para o pessoal que ficou. Só tchau, tchau, meninas, na tela. Gente, muito obrigada pela presença de vocês, por terem ficado até agora. A gente está com 231 pessoas até agora, então estamos resistindo. Foi maravilhoso hoje o dia. Só tenho alguns recados antes de sair. Amanhã a gente começa às 19 horas. Amanhã são dois minicursos, né? São dois hands-on. A gente vai estar mandando um e-mail para vocês com o que precisa instalar Python e tal, antes de vocês virem. Então, vocês vão ver o que as meninas estão fazendo, né? O link está sendo enviado por e-mail. Algumas pessoas estavam reclamando que não estavam recebendo o link. A gente já está usando uma outra plataforma, mas a gente estava usando uma ferramenta para algumas pessoas estavam indo para a aba promoções. Então, se você não recebeu o link, verifica lá na aba promoções, ou se você conhece alguém que está falando assim, eu não recebi o link, lá na aba promoções pode estar lá. Mas a gente está tentando usar também de uma outra forma para poder chegar.
Os certificados serão enviados na próxima semana. Recebe o certificado quem se inscrever pelo Simpla. Então, se você chegou hoje, chegou no meio, perdeu ontem e tudo mais, se inscreve lá, assiste o vídeo e a gente vai estar enviando o certificado. Então, você tem que se inscrever lá no Simpla e se inscreve no canal para a gente saber que você veio. É muito importante que vocês assistam às lives, né? Porque para a gente poder conversar, para vocês poderem trocar aqui com a gente. Mas se perder por algum motivo a live, tá tudo gravado, tá, gente? Vai ficar tudo gravado, vai ficar tudo aqui no YouTube. Então, vocês podem repetir. Se de repente vocês não entenderam alguma parte, não entenderam alguma coisa, pode repetir e tudo mais. Então, a gente está aí até sexta-feira, a gente tem programação. Então, amanhã a gente retorna às 7. E quinta a gente tem mais, e sexta a gente tem mais. Então, fiquem com a gente. Obrigada e continuem seguindo a gente nas redes sociais. Tchau, tchau. Boa noite.